Salve, meu jovem, salve, salve, boa noite, e aí? Vamos lá, deixa aqueles meus confere, porque tudo isso ainda é muito novo para mim. Salve, meus jovens, boa noite, como é que vocês estão? Dá um salve aqui pra galera que tá me esperando, ó, vocês são guerreiros, hein? Aical, Rafael, Ricardo, Felipe, Lucas, ô, Marcondes, Rácios, ô, Danilo. Salve, Dan, boa noite, meus jovens, como é que vocês estão? Tranquilo? Deu um trato no cabelo hoje. Que hoje eu vou ficar uma cotinha aqui, umas boas 4, 5 horas fazendo isso daqui. Pretendo fazer um. Opa, um novo inscrito aí. Você viram que eu tenho um. Como é o nome disso daqui? Widget, eu acho, né? Que se chama? De inscrito, olha que legal. Diego Almeida se inscreveu. Legal, tô testando várias paradinhas legais aqui agora. Tá, parece que tá funcionando bem bacana aí, gente. Dan, o Mago, o Diego. Ô, Lé lindo, salve meu filho. Tranquilo, gente? Dando um salve, dando boa noite enquanto o pessoal vai chegando, enquanto vocês vão pegando o cafezinho de vocês aí, ó. O meu tá pronto. Por isso que eu atrasei 5 minutos, porque eu esqueci de fazer o café quando vi era 9 horas. Liguei a live e fui fazer o café. Mas tá safe. E aí, cara, como é que vocês estão? Essa quartinha aí, todo mundo guerreiro, 9 horas da noite aqui comigo. Vamos fazer uma ceninha legal hoje. Eu coloquei mais ou menos. Eu esqueci, inclusive, de colocar o link do. Deixa eu ver aqui. Ah, eu esqueci de colocar o link do concept da menina que fez o concept que eu vou fazer hoje. Deixa eu anotar aqui pra não esquecer, porque eu sempre falo que eu vou fazer alguma coisa e depois eu esqueço. Deixa eu colocar aqui. Vocês estão me ouvindo? Só pra dar um confere, eu sempre pergunto e esqueci, mas acho que sim, né? Vou colocar link. Safety, agora sim. Depois eu coloco o link do concept que eu vou mostrar aqui, né? Lógico, quem quiser já ver o nome aí, quiser pesquisar, mas eu vou deixar o link funciona, o link aqui só naquela entrada lá, seguir o trampo da menina. Ela tem uns trampos muito legais. Só um minutinho aqui. Só um minuto. Pera aí, deu um izinho aqui, acho que agora tá ok. Então, continuando, aí eu vou colocar o link aí, né? Eu vou mostrar o link da menina que fez. Eu tenho algumas referências, eu salvei também, eu tenho um PureRef, que eu vou inclusive também até deixar salvo aqui pra quem for acompanhar o projeto, quem for acompanhar o processo todinho, quiser seguir o meu PureRef, deixa eu colocar no ataque também, que eu também não tenho link. Vou colocar um linkzinho do Google Drive e aí vocês vão poder fazer o download. Vou colocar aqui, link PureRef. Prontinho, agora sim. Depois eu vou, quando terminar a live aqui, eu vou lembrar de colocar e subir esses links aqui e vai ficar tudo suave. Deixa eu. Ok, certinho. E é isso, só dá um tempinho pro pessoal chegar, porque o que acontece? Eu vou fazer. Foi como eu falei, né? Eu vou tentar fazer todo o processo hoje. Aí, lógico, vai ter o. Tem um detalhe nisso, né? Que tem a questão da pressa, né, relativamente um pouco de pressa que eu vou ter que ter. Então, provavelmente depois eu faço alguns retoques em algumas coisas, né? Talvez um trampo final para postar no portfólio, uma coisa. Porque a minha ideia é fazer um trabalho hoje para colocar no portfólio, né? Dessa forma eu consigo fazer, coloco no meu portfólio, vocês seguem. Quem quiser seguir, fazer a mesma peça, porque o concept não é meu, né? Eu estou só fazendo, tentando ensinar o processo. Vocês podem fazer também, colocar no portfólio, você só tagar lá a menina do concept, tá tudo certo. E claro, se quiser falar que fez enquanto tava fazendo a minha live, já dá aquela força pra dar uma forcinha aqui. Deixa eu ver, tem uma galerinha já com a gente. Marcondes Silva, este novo corte realça seus olhos. Muito obrigado, Marcondes. Agradecido, cara. Brito que fez essa abertura, por quê? Por causa do café? Não, foi eu que fiz, cara.
Mas eu não posso negar que eu tirei a ideia de lá. Eu pensei em fazer a intro, porque eu sempre precisava de um tempinho antes de começar e tinha as lives do Brito, peguei a ideia de lá, fiz uma introzinha. E eu coloquei só o passando café porque realmente é o que interessa para mim, que é o que eu faço antes de começar aqui começar os nossos trampos. Então vamos lá, deixa eu já compartilhar minha tela aqui. Ó, tudo certo? Tô com a cena zerada do Maia aqui. Aí, ó. Esse aqui é o concept. Deixa eu deixar aberto aqui já pra vocês verem. Ó, concept é dessa menina aqui. Marby. De onde que é a Marby? Deixa eu ver. Ah, dos Estados Unidos. Aqui, ó. Esse aqui é o portfólio dela. Tem muita peça legal. Cheguei nela por causa desse trabalhinho aqui, ó. Esse gatinho que eu achei muito legal, falei, ah, deixa eu ver, porque eu gostei do estilo. Aí, sempre que eu vejo um trampo assim, eu gosto de estilo, eu entro no portfólio da pessoa e começo a ver peças, tudo que ela tem, né? E aí eu vi essa daqui e vi que era um tipo de projeto que pode ser possível fazer dentro de algumas horas, durante uma live. E aqui é um treino bom, né? Eu tenho bastante coisa, eu tenho vários elementos diferentes, né? Assets diferentes e materiais de comportamento diferentes. Tipo, eu tenho aqui esse machado que tem metal, tem um paninho aqui, né? Tem ouro. Aí eu tenho um papel, eu tenho essas moedinhas de ouro, eu tenho esse livro, né? Que tem um pouco de modelagem orgânica aqui em algum momento. Aí eu tenho essas velas, que a vela, sim, é realmente um objeto muito diferente. É que só mais um problema, só mais um minutinho. Acho que só, deixa eu ver se volta a câmera, voltou, aí. Aí eu tenho bastante coisa diferente aqui, né? Ah, e tem a madeira no fundo, né? Importantíssima essa madeira estilizadinha aqui, que eu vou mostrar pra vocês como que eu consigo. Vou tentar fazer isso aqui o mais rápido possível. E de que forma? Eu poderia fazer, tipo, uma textura só, né? Um plane com uma textura só. E fazer as ripinhas aqui na própria textura. Eu vou fazer modelado separado, né? Tipo, aqui assim, ó. Eu vou fazer as ripas separadas mesmo, que aí eu faço, sei lá, eu faço um padrão de três. Deixa eu ver, aqui aparece uma, duas, três, quatro, aparece cinco ripas. Eu posso fazer até um padrão de tudo. Eu vou fazer tipo o mais style possível tudo, né, para eu conseguir fazer rápido. E tipo essa madeira eu posso fazer um padrão aqui de dois ou três e repetir ele. É, acho que três tá bom, porque eu repito três e três, porque o aspecto dessa imagem aqui, ó, ela não tá tipo full HD, né? Ela tá bem wide zone assim, mas é outro formato. Eu esqueci o nome desse formato aqui, ele é mais achatadinho. Tipo de tela de cinema, que fica bem achatado, os pretinhos em volta. Só que eu quero fazer pelo menos um full HD, né? Tipo, assim, ó. Pra eu ter um aspectozinho legal 9x16 padrão. E então eu vou fazer um pouquinho de respiro pra cima, porque aqui tá cortadinho, ó. A imagem tá cortada. Mas aí provavelmente eu vou pegar o resto dos livros aqui, vou pegar o restinho do mapa e isso aqui a gente vai inventar. Aí a madeira aqui tem uma área de sombra, né? Aqui acaba a madeira da mesa, tem uma linha de sombra aqui. Eu vou respeitar isso, mas para cima, o que está para cima da imagem, eu vou dar uma valorizada. Eu vou fazer a mais ali para cima, né? Aí vai, a gente inventa, que é só a continuidade do que já está em tela aqui, na verdade, né? Pedacinho aqui da vela, o restinho do livro e esse mapinha aqui. Talvez eu possa jogar uma moedinha ou outra para lá para cima também. A gente vai fazendo aqui. Se vocês quiserem dar algumas dicas, é só mandar para cá. Deixa eu ver, aqui embaixo tem mais algumas coisinhas que ela fez, ó. Tipo, aí tem vários concepts de vários machados, né? O nome do trampo é Axis Designs mesmo, tipo, a ideia era fazer vários machados e tem vários aqui mesmo. Aí tem esses aqui, são esses vetores, né? Tipo, só a silhueta, muito legal, cara. Aí dá pra até fazer, tipo, vários daqui, utilizar a imaginação. Mas o meu propósito aqui hoje é fazer essa ceninha. Me fala aí, vocês curtiram a cena? Você acha que é uma ceninha legal para portfólio? Eu gostei muito por causa da iluminação também. Essa iluminaçãozinha quente com essa sombrinha projetada aqui, eu achei bem bacana. Aí, vamos tentar, né? Tipo, é bastante coisa, mas assim. Gente, não precisa ficar até o fim. Sei que é muito tempo ficar aqui me assistindo. Eu vou ficar aqui direto porque a live vai ficar gravada. Então é como se eu estivesse gravando uma aula. É para ficar pro YouTube mesmo lá disponível. E vai ter muitas horas. Talvez. Não sei.
Tipo, eu acho que eu vou deixar full mesmo, quem quiser assistir tudo, é só botar na velocidade 2 lá e tá tudo certo, né? Eu tava pensando até em repartir, pastar em parte 1 e parte 2, isso é uma coisa a se pensar. Mago poligonal. Pensei que você ia fazer só o machado, tô vendo que eu até... Tá, pode querer só o machadinho, cara, seria muito simples. Esse seria só um propzinho bem comum mesmo. Eu quero fazer, tipo, eu sempre tenho tentado fazer coisas aqui no meu canal, coisas diferentes no sentido de coisas maiores, né? É por isso que eu faço cenas completas, eu divido em uma, duas. Teve um que eu já dividi em 7 lives. E essa daqui também é uma, só que essa é diferente das outras, eu vou tentar fazer tudo só hoje. E eu acho que eu já falei por muito tempo, né? Vamos produzir. Quanto mais eu ficar falando aqui, mais vai demorar para eu começar a produzir. Então eu tô com o meu starter pack de trampo aqui completo. Fone de ouvido. Café com leite, cara. Temperatura extrema aqui para poder durar um tempinho. E aguinha com gás. Safety, né? Aguinha com gás, safe. Me acompanha aqui. Deixei um pãozinho de queijo no forno. Quando tiver no esquema, quando tiver batendo fome, eu vou lá aquecendo. Deixa ele dar aquela assada. Porque a fome vai bater daqui a pouco. Porque normalmente eu produzo por muitas horas seguidas, assim, né? Igual eu sempre falo aqui sobre quantidade de trabalho que eu faço, quantidade de horas que eu fico trabalhando. Eu tenho um exemplo aqui de. Ontem eu fui dormir 3h30. 3h30, dei 10 minutinhos pra dormir, quase 4 horas. Deixei rolando uns renders e é porque que acontece? Por que que eu acabo sempre dormindo muito tarde e acordando, quando eu tô com muito trampo, né? Eu ainda tô com bastante trampo, mas eu tô começando a entregar. Eu entreguei dois grandes no início da semana. Puta, já deu uma aliviada que eu fui dormir cedo esses dias. Aí agora eu tô terminando os últimos. A vetor na normal, segue normal, né? Trampo na vetor fixo durante o dia. E aí o que acontece? Por exemplo, ontem eu deixei umas cenas. Eu trampo ao máximo que eu posso. Tipo, esse filme, esse trampo que eu tô fazendo é uma animação que eu vou entregar o trampo, a animação completa pro cara. Eu tenho um animador comigo, um cara que eu chamei para animar a cena, e eu tô fazendo o resto. Só tá nós dois no trampo. É um gringo esse. Vai ficar legal pra cacete. Logo menos eu solto. Aí eu deixo rendendo lá, vou dormir. Aí o que acontece? Eu acordo o mais cedo possível, deixo isso lá. Aí eu acordei, por exemplo, 7 horas hoje. Eu preciso conferir se o render, se não deu pau, né? Se a máquina não desligou, se não faltou luz, se o render não, se o Maya não travou, não deu crash, fechou, perdi. Se não é muito tempo de render perdido. Aí eu acordei 7, dou aquela conferida, tava certinho. Aí eu fui dei uma deitadinha no sofá ali, dormi mais meia horinha, aí voltei pro PC. Suave, né? Suave, cara, rotininha show. Mas não é todo dia que eu faço isso não, é direto nosso. De vez em quando, mas ultimamente eu tenho feito bastante, graças a Deus, porque é porque eu tenho feito muito trabalho, tem aparecido muita coisa pra mim. Vamos nessa? Vamos produzir? Vamos lá. Por isso que eu tô com o meu starter pack aqui, pra me manter acordado. Mas já que eu tô falando aqui, enquanto eu fico falando bastante, eu consigo dar uma segurada no sono. Eu tô ficando careca de verdade. Vamos nessa? Ó, minha cena já tá setada aqui. Eu vou até mostrar pra vocês, ó, no meu Project Window aqui. Ó, tá setadinho aqui, ó, Lives, novembro, aqui, ó, Xscene. Já, então não vou nem setar a cena, já tá prontinho. Current Project Maya, tá tudo certo. Pra quem tá me vendo aí pela primeira vez, ou já viu e não lembra como que seta projeto, eu tô com a pasta criada, né? É só dar um Set Project aqui, ó. Ou se você não tem o projeto criado ainda, tipo, é totalmente do zero, aí você vem aqui nesse Project Window. Project Window, você vai dar um New aqui, aí você aqui escolhe a pasta que você vai salvar o seu projeto. No meu caso aqui, ó, se eu fosse criar uma pasta nova, vou botar na área de trabalho, sei lá. Aí que eu vou criar, sei lá. Vou criar a mesma coisa, Xscene. Aí aqui, ó, entrei na pasta. Eu não preciso entrar, né? Eu posso só selecionar. Ah, não, acho que eu teria que entrar. Ó, aqui, select. Não, posso só selecionar ela e dar um select. Então, ó, eu vim aqui na pastinha que eu criei, ó, Xscene. Que eu posso colocar o nome que eu quiser. Esse é o nome que eu dei para esse projeto. Aí você dá um select. Aí aqui, ó, no Current Project, eu já expliquei isso, vou explicar de novo rapidão. Eu sei que tem gente nova. A gente, numa pipeline de estúdio, a gente sempre trabalha com vários softwares. A gente só trabalha, no mínimo, com uns dois ou três. Vai ser o Maya, aí vai ter, sei lá, vai ter um Painter da vida, provavelmente vai ter um Painter, um ZBrush, e, sei lá, Mari, sei lá. Ah, Mari, botar Mari. Ah, botar Design, Substance Design. Aí a gente separa o projeto por pastas, né? A gente separa por pastas os tipos de softwares, né? Dentro da pasta do projeto. Então, nesse Xscene aqui,
Se eu estou trabalhando aqui com Maya, eu vou trabalhar com Maya, eu vou ter o Photoshop, Maya, Photoshop e Substance Painter e ZBrush. Eu vou criar essas quatro pastinhas lá, que seriam essas daqui. Aí, ó, aqui vai, tá vazia, né? Então eu vou criar primeiro do Maya aqui. Aí eu vou dar um Maya, que é o meu, ó, dentro do meu Project Window, dou um Accept. O que é esse Project Window? Ele vai criar para mim a estrutura aqui, ó, do Maya, né? As pastas primárias que eu vou trabalhar dentro do Maya. Então ele já criou aqui para mim, ó, pastinha Maya e todo o projeto. Quando eu faço isso, o projeto já fica setado automaticamente. Então, ó, o location ele já está setadinho aqui, ó. Quando está apagado aqui e tem esse caminho de pasta, quer dizer que o projeto está setado. Projeto setado quer dizer que tudo que eu trabalhar dentro do Maya, ele vai levar para dentro dessa pasta, que é uma forma de organizar a cena absurda. É muito bom para organizar a cena fazendo isso. E aí eu vou ter outros softwares. Eu venho, crio aqui tipo o Substance. E aqui dentro do Substance eu vou salvar tudo do Substance. Dentro do Maya, aqui tudo que eu trabalhar dentro do Maya vai ser dentro dessa pasta, dentro dessas pastas, subpastas aqui, que são as pastas do próprio projeto. Então é por isso que eu já deixo o projeto setadinho sempre. No caso aqui, agora eu vou setar de novo, porque eu criei essa pasta nova. Não vou trabalhar na área de trabalho, eu vou trabalhar dentro da minha pasta de projeto real. Então, quando vocês forem fazer isso, quando você trabalha em mais de um projeto, normalmente o set project ele vai sair, ele vai ficar salvo no último projeto que você trabalhou. Então, vem aqui, ó, File, Set Project. Aí, ó, ele já mudou a tela, ele abriu essa daqui. Aí, aqui eu vou escolher agora, eu vou voltar para a pasta lá que eu tava a primeira, né? Que é aqui dentro do meu, na minha organizaçãozinha, novembro, aqui, ó. É que sim, eu escolho a pasta ou posso entrar nela, tanto faz. Aqui, aliás, tem que ser a do Maya, né? Tipo, eu vou entrar aqui, ó. Aí eu ou seleciono Maya, ou clico, ou entro nela e deixo aqui, sem selecionar nada. Eu vou, por exemplo, clicar no Maya e dou um set, ó. Set. Ele vai setar pra lá. Já setou, já tá prontinho. Se eu voltar no Project Window aqui, ó. Ó, pastinha apagada e ó, o caminho da pasta aqui, tá certinho. Se quiser dar mais um segundo, confere. Aqui, quando você abre o Render Settings aqui, ó, ele vai mostrar esse path. Esse path, ele vai. Ele é um caminho para onde vão ser salvas as minhas imagens, ó. Então ele tá aqui, ó, certinho, ó. Felipe Ferreira, Live, novembro, Xcine. Aí tem aqui o resto do caminho, né? Maya Images. Depois a gente vai ver isso daqui, logicamente. Não vou mexer agora, não. Só queria mostrar mesmo projeto setado. Vamos começar aqui, vou dividir minha tela em dois, né? Já mostrei aqui como que eu trabalho, eu sempre divido minha tela em dois. Aí essa daqui, ó, perspectiva. Eu não tenho nada dentro da minha cena, não dá pra ver, ó, outline vazio, ó. Quando eu vim aqui em painéis, ó, perspectiva, ó, nenhuma câmera, só tem a perspectiva que é a câmera default, né, do Maya aqui. Então, o que que eu faço? Eu sempre crio uma câmera nova aqui, aí eu já deixo a minha câmera, a câmera do render, né, a princípio só uma, e a câmera perspectiva que é a que eu vou ficar trabalhando na minha modelagem e tudo, né, daqui pra frente, né, eu vou ficar girando a tela, eu vou usar a perspectiva para poder eu trabalhar. E a câmera, para acertar a posição da câmera, principalmente agora que eu vou acertar com a minha ref. Ó, a minha ref aqui, ó, é no Pure Ref, eu tenho algumas referências. Ó, essa aqui é a referência principal, vou jogar dentro do Maya, eu vou bloquear a minha cena em cima dessa imagem aqui exatamente como ela tá. Então eu vou jogar ela dentro do Maya e vou botar uma câmera ali e vou tentar acertar as perspectivas dos objetos enquanto eu ajusto a câmera. Vocês vão ver como que eu faço isso. É praticamente fazer um tracking de câmera manual, né? Então, vamos lá fazer um tracking de câmera manualmente. Então, ó, perspectiva aqui. Para criar uma câmera nova, eu sempre faço isso aqui, ó. View Create Camera from View ou Ctrl Shift C. Ele já, ó, aqui, ó. Ele já criou uma câmerazinha para mim aqui, ó. E como não é uma das câmeras default do Maya, que são essas quatro aqui, ó. Perspectiva, top, front, side, né? São a perspectiva e essas três aqui ortogonais. Essa daqui ela já veio, ó, sem estar em hide, ela veio a Czinha aqui. Isso quer dizer que ela não está escondida. Então eu vou dividir minha tela em dois, aqui, ó, painelzinho. Dá para fazer em qualquer software isso aqui, né? Tô mostrando todos os caminhos aqui, a forma de trabalhar dentro do Maya, que é o software principal que eu uso. Perspectiva 1, no caso eu vou renomear isso aqui na verdade, né? Vai ser o meu Cam Render. Esse é o nome da minha câmera. Aí aqui, ó, aqui eu tô com a perspectiva, é onde eu vou trabalhar. Eu vou tirar esse Film Gate aqui, que eu quero toda a área disponível. E aqui, ó, esse aqui é o botãozinho, ó, Film Gate não, Resolution Gate, ó. Quando eu ligo ele vai mostrar a área de render, né? Aí eu posso ligar esses outros botõezinhos aqui, que são as Safe Areas aqui de, tipo, tem essa Safe Action e tem
essa de Safe Title, né, do textinho, né? São as áreas de segurança mesmo para render, para você usar ali respiro, questão de design mesmo, né, de diagramação. Mas eu só preciso do meu resolution gauge aqui mesmo. Ó, isso aqui tá referente ao Full HD. Isso aqui vai dar, tá, por enquanto aqui tá o HD 540, mas se eu mudar para Full, como é que ele é? Mantém um aspecto, né? Tipo, ele é proporcional. Então, a Full HD, ó, 1920 por 1080, essa área aqui é minha área de render. Aqui eu giro a câmera e aqui eu giro a perspectiva. Então, vamos lá. Eu vou trazer a minha imagem de referência para imagem para dentro da câmera de render, que é essa daqui. Para trazer a imagem aqui, ó, eu tenho esse botãozinho, que é um Image Plane. Eu posso fazer ou por aqui, ó, View, Image Plane, e dou um Import Image, ou esse botãozinho aqui que é o atalho. E ele já vai me jogar, ó, como o projeto está setado, já me joga direto para o Source Images, ó, dentro do Maya. E eu já deixei umas imagens lá para poder, as que eu vou usar. No caso, eu botei umas refs aqui soltas, ó, tem essa daqui, tem essa, eu coloquei só o machadinho, tipo, maior, se eu quiser ver mais de perto. E tem essa daqui que é a cena completa. Então, vou dar um aqui, ó, Open, aí ele vai vir para cá. Ó, como ele não é, tá vendo? Ele não é HD, né? Tipo, ficou essa areazinha de sobra aqui, que é a área que eu vou preencher com a minha própria cena. Quando eu giro a câmera aqui, ó, o que acontece. Essa imagem nunca vai mexer, ela vai ficar sem parada. Aqui a imagem tá mexendo porque ela acompanha a câmera, ó. Então eu giro a câmera, ó, tá vendo? Ele tá sempre perpendicular à câmera, ó. A câmera tá aqui, essa câmera é essa que eu tô vendo aqui, e aqui tá um image plane. Então se eu giro aqui, ó, tá girando lá. E é assim que eu vou acertar a perspectiva, porque, ó, eu tenho o meu grid aqui, ó. Então, tipo, eu tenho uma perspectiva nessa imagem aqui. O que eu tô vendo, essa imagem aqui, tá a mesinha, tá os objetos e tal. Ela tá numa determinada perspectiva. Eu não sei que perspectiva é essa, eu não sei a posição da câmera para acertar essa perspectiva. Então eu faço isso manualmente. Então, ó, tipo, eu poderia tentar fazer até por aqui. Mas é quase impossível. Eu começo a botar meus elementos e assim eu acerto a perspectiva dessa câmera. Como que eu faço isso? Muito simples, é só começar a criar as coisas aqui. Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser a mesa, né? Blocagem da mesa. Vamos lá. Tem chão, hein? Esse comecinho é o mais desanimador, porque você não tem nada e você sabe como que é a imagem final, como que ela vai ficar. Dá até aquela preguiça. Aí quando você tá quase terminando, comigo é assim pelo menos, você fala assim, cara, eu não sei se eu faria isso de novo, teria condições de fazer de novo, porque foi muito trabalhoso. Nossa, eu tenho esse pensamento meio esquisito, sempre assim. Desânimo no começo, porque não tem nada e você já quer ver o negócio pronto, e depois você fica pensando, nossa, eu já fiz tudo isso, não sei como que eu consegui chegar até aqui, esse negócio esquisito. Ó, então a primeira coisa que eu tô fazendo, eu tô crescendo aqui, né? Eu criei um cubo normal, né? Tipo, ó, criar aqui de novo, criei um cubo, um box, ó, quadradinho, e aí eu vou começar a escalonar ele aqui, ó, lembrando que segurando o ctrl e apertando aqui, ó, no eixo Y, ele vai ignorar o Y e vai crescer só no X e no Z. Então eu tô crescendo, ó, a altura tá ficando, mas a largura tá indo. Então eu vou acertar aqui, ó, mesinha, isso aqui eu cresço. Pra ver aqui que eu sumiu, né, o box na minha frente eu não tô vendo, eu posso ou usar só o wireframe, né, apertar o 4, ou eu posso usar esse X-rayzinho aqui, ó, que é esse botão aqui, que é o raio-x, né, pra poder você ver só ele translúcido. Nesse primeiro momento eu vou apertar o 4 pra ver o wireframe. Não, acho que assim é melhor. É, deixa assim por enquanto. Então agora eu vou. Lembrando que isso aqui ainda não é bem a mesa, tá? É só uma blocagem. Então, ó, a primeira coisa que eu vou fazer é bater aqui. E aqui, ó, o que que eu tô fazendo? Eu tô criando meu objeto. Eu não vou mover ele. Eu vou só mover sempre a câmera, tá? Porque a minha cena eu vou fazer ela exatamente no meio do grid. Do grid pra cima. E sem rotacionar o objeto. Tipo, eu não vou. Ó, tipo assim, aqui tá totalmente errada a perspectiva. Eu não vou girar isso daqui, meu objeto, né? Pra acertar no. Aqui na. Batendo com a minha referência. Eu vou girar a minha câmera, porque senão eu começo. Ó, já tá tudo torto aqui em relação ao grid. Então não é isso que eu quero fazer. Eu ajusto a câmera, não os objetos. O objeto tá. Deixa ele paradinho aqui, tá zeradinho, ó. Tem nada de translate. Y. É, rotate, tudo zerado. Vamos deixar aqui. Acerta a perspectiva girando a câmera. Eu giro a câmera aqui, ó. Aí eu vou deixar a pontinha aqui. Ó.
Então aqui, por exemplo, aqui já tá, ó, tá quase batendo. Acertei aqui. Posso dar uma crescidinha. Isso daqui, essa mesa pode ir mais para baixo. Deixa ela mais para baixo lá. Não, acho que foi muito, meu Deus, só foi muito. Não sei qual vai ser a espessura dessa madeira. Aumento aqui mais um pouquinho. E isso daqui, ó, vou crescer para cá. Vamos lá, subir isso. Se tiver incomodando aqui, essa imagem entrando aqui na. Tá entrando nos objetos, não vai influenciar em nada isso daqui, tá? É, não vai influenciar em nada. Só que às vezes incomoda deixar aqui, né? Começa a embolar tudo. Então, o que você pode fazer, ó, clica aqui no Image Plane. E você tem aqui, ó, entra no Attribute Editor, você tem esse aqui, ó, tem o depth, profundidade dele. Ele vem o padrão 100. Eu posso colocar ele ou mais para perto da câmera ou mais distante, né? Normalmente eu coloco mais distante. Por exemplo, vou colocar aqui 500. Aqui na distância da câmera visualmente, né, ele não vai mudar nada, ele só vai distanciar a imagem mesmo para a câmera. Mas o aspecto continua o mesmo. Vou botar 500 aqui, ó. Foi lá para baixo, ó. Aqui não mudou nada. Só que ele saiu daqui de cima do objeto. Ele estava muito próximo, né? Essa aqui é a distância realmente em relação à câmera. Então, ó. Zeradinho aqui. Coloquei. Só com isso daqui é muito difícil de eu conseguir visualizar alguma coisa. Eu tenho que começar a adicionar mais elementos. Porque senão eu não consigo acertar a perspectiva só com isso daqui. Porque isso aqui é como se fosse ainda só o grid, né? Então, é só um milagre mesmo para acertar a perspectiva aqui. Então, vou colocar agora o livro ali. Vou criar outro box. Vamos lá, trazer ele aqui para cima. Eu já posiciono ele lá no lugar. Já fiz muito esse tipo de trampo aqui, até em animação, tá? Trabalhei um comercial uma vez. Que tiveram umas filmagens numa água. E os caras se filmaram tão bem e não tinha tipo ponto de track. Eu não sei se vocês manjam de track de câmeras, quem entender mais ou menos. Tipo, a filmagem não tinha ponto de track. Os pontos que tinha para traquear era tipo algumas montanhas lá no fundo, e a água nunca fica parada, então não tinha como traquear a água. E o céu tava limpo e tinha umas montanhas lá no fundo. Então o software de track não funcionou. Eu tive que traquear um monte de cena na mão, na animação. Tipo, é isso que eu tô fazendo aqui, só que frame a frame. Treta, porque aí eu animava a câmera, né? Tipo, a câmera mexeu um pouquinho. Aí o objeto tem que acompanhar a câmera. Aí eu fazia o quê? Dava um keyframezinho da câmera. Aí ia fazendo. Nossa, um puta trampo de chinês da porra. Foi um trampo do cacete. Mas foi legal, o resultado ficou legal. Ah, posso mostrar pra vocês, ó, esse comercial aqui, ó. Deixa eu ver se. Tá no meu ArtStation. Eu nunca vou terminar isso aqui pausando assim. Eu quero mostrar as coisas, eu tô falando, eu quero mostrar. É o comercial da Itaipava, que ficou muito legal o filme, mas não tinha track, velho. Ó, isso daqui. Ó, esse aqui eu tive que traquear na mão, essa cena aqui. Vamos ver, mas principalmente a da boia. Cadê o filme? Cadê o filme, velho? Ué. Eu não coloquei o filme aqui pra ver. Velho, pera aí. Mas será que eu tirei o filme? Porque aqui era pra ter o YouTube no final. Ou será que tiraram do ar? Pode ser que tiraram do ar. Vamos ver de novo aqui, rapidinho. Itaipava. Boy. Ah, não, tá aqui. Ó, é esse daqui, ó. Então, essa cena aqui. Deixar sem som. Essa que eu tive que. Eu acho que não tá rolando o filme, cara. Não é possível. Eu acho que não tá indo, não. O filme do da Itaipava não tá dando play.
Vocês estão me ouvindo? Parece que deu ruim aqui. Não, aqui tá tudo certo. Esquisito. Esquisito, não tá dando play nenhum vídeo no YouTube. Muito bom, excelente. Ah, alguém falou aqui, o Lucas falou. Lucas. Não, não tá rolando, né? Acabei de ver aqui. Alguém falou até que eu vi que tão, deu pau no YouTube, então. Ué, tá rolando live de boa? Vocês estão conseguindo me assistir de boa aí? Esquisito, cara. Pô, esquisito, eu nunca tinha visto isso, não. Ah, vamos nessa. Vamos lá enquanto não cai a live, velho. Tomara que não caia. Que bizarro. Vamos nessa então, vou continuar aqui. Então é isso. Depois eu mostro pra vocês quando voltar ao YouTube. Eu tive que traquear na mão, então. Ó, minha esposa acabou de mandar mensagem falando aqui que eu não. Vou só responder ela aqui. Pra... Ela tá no meu quarto, né? Mas eu vou mandar mensagem. Deixa eu responder ela aqui rapidinho. Que bizarro, cara. Acho que eu não lembro de ter visto, não. Vamos lá, continuar então. Que doido. Mas a live tá de boa rolando pra vocês aí, né? Eu já tava achando que era minha net, eu tava achando que ia até cair. A live tá de boa rolando, né? A gente continua aqui de tranquilinho, não quero deixar passar nada. De alguma, pelo menos como o chat tá funcionando, eu consigo saber de vocês o que tá acontecendo. Vamos lá, continuar aqui. Perdi até o raciocínio. Ah, tá, você tá falando do track da. Ó, o que que eu tô fazendo? Agora eu vou modelar aqui, aí eu. Isso que eu tô fazendo aqui, ó, na câmera, eu tô dando. Eu não tô mexendo, tipo, no zoom da câmera, né? Isso que eu tô fazendo assim, ó. Porque senão aí já começa a sair do lugar. Isso aqui é o. É um. Se chama 2D pan zoom, né? Tipo, eu dou um pan na câmera assim e consigo dar um zoom, mas sem mover realmente de fato a câmera. Eu tô mexendo no pan dela. Isso eu, é com a tecla que fica do lado do Z aqui no teclado ABNT normal. Esse contrabarra. Quando você segura ele, o botão do meio, você consegue mexer, ó, tá vendo? Eu não tô mexendo na câmera. Se eu for ver aqui, ó, a câmera tá aqui, ó. Vou dar até uma escalonada nela. Se eu mexo aqui, ó, a gente vê que a câmera realmente mexe. Quando eu mexo no pan, a câmera fica paradinha. Isso aqui é para eu conseguir chegar lá pertinho, ó, sem mexer em nada da câmera. E se você não quiser, tipo, ter o risco de mexer na câmera e dar pau, começar a sumir, que louco, cara. No geral, falando que o YouTube realmente deu pau. Então, se você quiser, tipo, mexer, não ter o risco de mexer a câmera, tipo, vamos colocar que ela já tá certa aqui, ou quase certa. Tem aqui esse botãozinho, esse cadeadinho, que aí ele trava a câmera. Eu não consigo mexer mais nele, ó. Ó, tá travado, ó. Não consigo mais mexer, rotacionar nem movimentar. Então tá travadinho lá, vou dar um pan aqui. Ó, agora eu vou modelando bem em cima aqui da câmera. Vou fazer o livro. Cadê? Qual é a posição da câmera? Aqui assim, ó. Aqui eu vou fazer mais ou menos na. Aí aqui agora eu posso rotacionar, lógico, né? O livro tá rotacionado aqui em cima. Aí eu vou trazer ele pra cá. Deixa ele. Esse aqui na verdade ele tá em cima, né? Então primeiro eu vou fazer o de baixo. De baixo tá aqui assim. Acho que a espessura dele é algo como isso. Lógico, não preciso bater exatamente em cima. Eu tô fazendo isso daqui para ficar o mais próximo do concept possível, que isso é legal. E isso vai me ajudar a acertar as proporções dos objetos aqui.
Acertar até o ângulo da câmera. Ó, aqui é esse. Esse daqui, esse livrinho, ó, tá rotacionado. Aí tá aqui em cima, encostadinho aqui. Ó, já tem os dois livrinhos aqui. Começa a dar certo aqui a minha perspectiva. Talvez eu precise mexer uma coisa depois ou outra. Ó, tipo aqui, ó. Já vi que tem uma leve rotação. Então, beleza. Beleza. Até agora tá tudo ok. Já vou até fazer o. Ah, vou fazer um mapinha aqui agora. O maior problema da cena aqui em si, realmente, são as UVs. É o que acaba dando aquela engasgada, demora um pouquinho. Demora um pouquinho. E tipo, é uma coisa que parece que é muito improdutiva. Eu odeio fazer UV. Você fica fazendo troço repetitivo, parece que você não sai do lugar. E você não, tipo, diferente de um render que você começa a renderizar e ver as cores e ver as luzes saindo, o UV é um saco, você não vê nada, velho. Tem nada. Tem nada pra você ver. Não é divertido. O UV é uma merda, é um saco. Ah, foda-se, é chato demais. Ó. Olha, tá vendo? Como a perspectiva é uma coisa que engana, eu tô fazendo aqui a parada e aqui tá batendo certinho, né? Eu tô viajando. Tava rotacionando, tal, botei o tamanho. Aí, velho, quando eu fui ver, ó, pra tá mal longe da mesa. Aí quando eu vou abaixar, ó lá, sai tudo errado, sai tudo lugar. Aí você tem que reposicionar de novo. Beleza, tem que prestar atenção nessas coisas. Então, ó, aqui, uma pin em cima da mesa, ok. Deixa eu ver, voltou aí? Deixa eu ver, vou fazer até um teste aqui. É, se deu pau realmente volta rápido, cara. Isso aqui o YouTube não é uma parada que vai ficar muito tempo com esse bug, não. O Lélio reiniciou três vezes. Três vezes, velho. Deixa gravado pra gente, Felipe Andrés. Não, vai ficar gravado, com certeza, cara. A ideia aqui hoje é fazer, tipo, é no ao vivo aqui. Se vocês quiserem interagindo, a gente trocando uma ideia mesmo. Porque eu tô toda quarta-feira em live aqui, mas eu vou fazer, vou deixar gravado essa aula, vai ficar gravadinho. Ó, mapinha. Vamos ver aqui, olhando, aí você olha na perspectiva, vê se faz sentido o que você tá montando aqui. Aparentemente parece que tá fazendo sentido, sim. Só tá achando muito grosso, deixa eu. Blocagem, né? Lembrando que isso aqui é a blocagem. Então, ó, mapinha. Agora aqui é a parte do enroladinho. Eu posso fazer assim, ó. Posso pegar um. Eu vou fazer um cilindro. Eu vou fazer um esqueminha aqui, ver se vai dar certo. Vou rotacionar aqui 90 graus. Vista top, fica mais fácil de acertar a rotação. Se bem que eu posso copiar essa rotação do Y aqui, 14, e colocar ela aqui, ó, 14. Aí fica igual, ó. Ó, isso aqui. Estou aqui. Aqui ela é pra cima. Pra cá. Um pouquinho maior. Na verdade, ela é bem mais pra trás, ó. Aí aqui, ó, maiorzinho assim. Eu não preciso nem, tipo, não preciso fazer. É 3D, né? Tipo, e não vai ser o um mapa animado. Se fosse animado, eu teria até que me preocupar, talvez, em ser a mesma mesh. Eu não preciso me preocupar. Eu faço esse daqui, que é o mapinha inteiro, né? E esse daqui é outra coisa. Isso aqui é totalmente à parte, é diferente. Tá ruim geral, velho. Que merda, tá ruim, meu. Dei o play que agora realmente não funcionou. Mas me fala aí, ó, a live tá rolando de boa, né? Aparentemente pra mim aqui tá sendo normal. Porque eu tenho aqui um play, o um repetidor do meu player aqui, sem áudio, e tá rolando normal. Eu acho que tá indo bem, pelo chat, acho que tá ok. E acabei de perceber que minha música tá pausada. Pera aí.
Ah, inclusive, playlistzinha que eu criei que tem várias trilhas sonoras e tal, tá lá no Discord. Eu vou também lembrar de colocar vou botar aqui também, anotar também. Lembrar de colocar sempre link da playlist, porque o pessoal começou a me pedir a playlist que eu uso, eu uso bastante trilha sonora, né, para produzir, eu gosto bastante. Tá rolando aqui, trilhinha sonora agora de fundo, show. E eu vou lembrar de colocar em todos os vídeos do YouTube agora também, tem lá no Discord. Ó, aqui, beleza. Eu vou fazer assim, ó. Deixa eu fazer um teste. Ver se vai ficar bom. Ao invés de dar realmente várias voltinhas, deixa eu dar um confere aqui direitinho no. Não, acho que o ideal é eu fazer realmente folhinhas individuais. Acho que vai ficar mais legal. Eu precisava, poderia ter feito um pipe até, não sabe? Sei sim. Ó, então aqui uma folhinha, vai ser uma folhinha. Aí eu vou dar uma extrude aqui. Ó, esse aqui vamos colocar aqui uma folha. Aí eu dupliquei, né? Agora eu escalono ele pra cá assim. Duplico de novo. Escalono mais um. Opa, não dupliquei. Escalono mais umzinho. Depois eu venho alterando os tamanhos aqui, né? Fazendo uma diferenciaçãozinha. 4 eu acho que tá de boa. 1, 2, 3, 4. Ah. Aí o último, ó. Vou duplicar mais um. Fazer mais um pra cá. Aí esse daqui eu posso deletar o finalzinho assim. Tirei o loop todo aqui, aqui, aí eu volto assim, deleto. Pegar um fio rolezinho. Deixa o role aqui também. Pegar aqui, pegar assim aqui, esse e esse. Ó, mapinha enrolado. Depois a gente vem detalhando, né? Que tá tão fora do. Ah, agora sim. Ó, a mapinha tá aqui enroladinho. Aí eu vou fazer assim, ó. Eu vou até criar já um. Acho que esse aqui eu posso começar a detalhar ele já. Pra começar a ficar legal. Ó, vou botar aqui assim. Aqui eu tô criando só a sustentação, né? Ah, não peguei todos. Maravilha. Ó, para ficar mais fácil da gente, mais fácil ainda, eu vou fazer assim, eu vou deletar tudo isso daqui, eu vou deixar esse daqui pronto. Vai fazer mais sentido. Depois duplicar com o pronto. Eu vou pegar essas bordinhas aqui, essa daqui, essa. Vou dar um bevel e vou adicionar aqui um segmentinho para deixar bem redondinho. Agora sim tá redondinho, tá sustentado. No caso aqui, eu vou fazer o Voltou? Voltou, que é o player? Voltou? Vamos ver. Que esquisito, velho.
Ó, tá vendo? Sustentei aqui. Aqui eu vou fazer o render no Marmoset, né? No caso, eu não preciso me preocupar muito com sustentações, não. Mas eu vou deixar meio que sustentadinho aqui, mais ou menos. Mais ou menos, é. Tipo aqui, ó. Posso subdividir. Problema não. Não vou me preocupar tanto com poligonagem, porque não vou, eu vou fazer um render pequeno. É pouca coisa, quer dizer, aliás. Ó, um. Dois, três, quatro. Eu deleto aquele meio lá. Aí aqui, por exemplo, esse daqui agora, eu vou fazer também um. Eu quero fazer um. Tipo um. Aquele amassadinho, sabe? Que ele dá uma enroladinha. Então, eu vou colocar aqui umas sustentações aqui nesse meio. Ó. Colocar três. Quatro tá bom. Aí agora eu venho aqui, coloco. Vem aqui nesse, ó, deforme. Não, não, aqui pode ser um lattice. Pego esse lattice. Dá uma rotacionadinha aqui. Deixa ele meio tortinho, né? Ó, aqui ó, os bordinhos após dar na. Ah, na verdade, não precisa nem de LEDs pra isso, eu posso fazer isso manualmente. Aqui ó. Deixar ele meio tortinho, dar aquela quebrada na silhueta. Só uns tortinhos de leve para dar aquela. Porque nada é tão retinho, é perfeito, né? Ó, tá lá. Na verdade, aqui eu acabei de ver. Ele é mais assim. Mapinha, então, bloco do mapa pronto. Fazer as velinhas ele agora. Eu vou deixar o machado por último. Ó, criei agora um cilindro, né? Aqui, ó, sempre com. Eu tô com formas bem básicas, né? Ó, cilindro, peguei, boto, joguei ele pra cá. Sei que depois vou pro ZBrush, né? Pra dar uma esculpida nele, bem safe. E aí, vamos ver aqui o que vocês estão falando aí. Voltou? Voltou ou não voltou? Uns estão falando que voltou, outros falaram que não voltou ainda. Vou ter que falar, o YouTube tá uma porra. É o que, Rafael Green? Por que o teu pack demora tanto? Como é que é? Pack? Que é? PC? Não, não entendi. Velhinha aqui. Foi mais pra cá. Essa aqui, beleza. Agora tem essa outra velhinha aqui que ela tá bem atrás do livrinho, ó. Ó, como que bate certinho a minha perspectiva. Aqui, ó, bateu certinho atrás do livro e aqui tá ok. E fala pra mim, vocês estão vendo? Vamos lá, eu vou dar uma parada aqui de mexer. Porra, logo hoje, hein, YouTube? Caraca, velho. YouTube sem vergonha, bicho. Que merda. Pra vocês, voltou? Alguém falou aqui? Ah, deixa eu ver.
Voltou, mas só numa qualidade muito baixa. Que esquisito, deixa eu ver. Pra mim aqui tá normal. Vê se muda pra 1080p o de vocês. 720 ou 1080, porque aqui pra mim tá ok. Ó, ah, o Diego tá conseguindo acompanhar a vela. Eu realmente tô na vela aqui agora. Pô, filho da mãe, o dia que eu vou fazer a live de 12 horas, uma parada da pau. Puxa a velhinha aqui. Caralho, mexi a câmera, tá vendo? Puta susto que eu tomei. Vamos ver o que que eu consigo aqui. Até a vela tentar fazer no make no 2D, no 3Dzinho com mesh, porque eu não sei como que eu vou fazer esse esquema da vela. Ah, cara, YouTube filho da mãe. Ah, e pra alguns tá de boa e pra alguns não, não tô entendendo. Quer dizer que não tá funcionando para alguns aí. Para alguns sim, para alguns sim, para alguns não. Eu espero que pelo menos o que está sendo gravado, enquanto está sendo gravado, que a qualidade fique normal, que não dê pau, né? Para quem vai ver gravado depois. Filho da mãe, cara. Mas vamos lá, para alguns tá rolando de boa, então vamos que vamos, né? A produção não pode parar, tem que entregar isso aqui pro cliente. A gente faz o quê? Vai atirar no chão? O resto eu não posso falar. Quem curte um tropa de elite tipo eu vai entender a referência. Um safe. Safe aqui. Lembrando que isso aqui é blocagem, tá? Depois eu vou vir dando um talento em tudo isso daqui. Vou dar um talento nervoso nessas paradas. Ok, vamos fazer as moedinhas agora. Já estamos acabando o bloco, já vou pro machado. Aí eu começo a modelar o machado, que é o mais trabalhoso. Aí eu vou fazer o contrário, né? Eu começo modelando o machado e depois venho fazendo o resto. Fazer essas moedinhas aqui. A moedinha eu já vou fazer ela mais com resultado final do que tão bloco. Eu vou fazer.
16 aqui, deixa eu ver se 16 tá de boa. 16 tá ok. Esse caps aqui eu vou tirar. Eu vou deixar. Vamos lá, moedinha. Lembrando sempre, né? Preciso encostar na mesa aqui para poder a perspectiva não dar ruim. E aí, meus companheiros de guerra, voltou ou não voltou? Ali. O celular também tá bugado, nem abre, falou Luciano. Pra quem tá travando, o problema é o YouTube. Ah, tá. Ah, entendi que tá explicando o pessoal aí. Safe. É, pra mim tá gravando aqui, pra mim tá normal. Ah, aqui, como eu falei, a moeda já vou fazer ela mais, eu vou fazer ela mais final. Então eu vou dar uma. Como eu vou fazer uma arma 7, eu nem precisava de fazer isso daqui, eu tenho, eu acho. Tenho certeza ou não? Tenho certeza. Eu tenho uma mania de querer colocar sustentação em tudo, até eu perder esse costume vai ser difícil. Eu vou fazer uma marmoset, mas assim, eu não sou pró marmoset não. Eu fiz algumas coisas, já tava estudando, achei legal pra cacete. Não tem tanta diferença não, eu só vou fazer porque realmente eu render muito mais rápido. Poderia fazer no Redshift de boa. Aliás, acho que fica melhor perguntar pra o que vocês acham. Dá uma dica aí, o que vocês acham que fica mais legal? Fazer um render offline ou um real time marmoset? Eu tava pensando em fazer marmoset no início, mas agora eu tô pensando até num Redshiftzinho da vida, não sei. Me fala o que vocês acharem melhor. A maioria eu vou seguir. Ó, como é o mesmo objeto, eu não tenho nem a UV dele ainda. Mas eu vou duplicar, não vou mexer no objeto, né? E eu consigo, eu vou usar o mesmo depois no final. Aí eu abro de uma e eu duplico a UV, né? Tipo, eu consigo transferir a UV de um para o outro sem maiores problemas. Aqui o que eu tô fazendo é só tô duplicando mesmo as moedas por enquanto, né? Vou preencher essa ceninha, vou sair jogando moeda e vou ver como que vai ficar o recorte geral dessa cena com esse bloco dessas moedas e todo o resto de todos os outros elementos. Parte de blocagem é muito suave, né? Tipo, muito suave mesmo. É sem apego nenhum com nada. Eu posso fazer umas mesh zoada, posso fazer o que eu quiser. As moedinhas aqui já foram, aqui também. Ah, tá, agora tem essas daqui. Bom, o que que eu tô percebendo? Eu esqueci de mudar o ângulo da minha câmera. Tá 35 mm. Eu vou fazer uma. Puta, vai ferrar tudo. Não tá muito. Tá muito aberto ainda. Vou mandar uma 80 mm aqui, ó. Já. Olha a diferença. Assim.
Nossa, que vacilo que eu dei. Puta merda. É, mas é mais ou menos isso daqui, ó. É mais ou menos uma 80 mm mesmo essa câmera. Puta vacilo. Burro. Não tem problema. Não tem problema. Não vai mudar tanta coisa assim, não. Só reposicionar aqui de novo, de boinha. Bem safe. Bem de boa, tá resolvido já quase. A mesinha tá pronta, ó. Blocagenzinha ok. Quanto tempo que já tem? É, tem um tempinho já, 1 hora. Vamos pro machadinho agora, blocar esse machado e começar a modelar ele. Chão aqui ainda, hein, Fred? Bora. Ah, mas ó, pensando pelo lado bom, já tá bem longe do começo, que não tinha nada. É, sempre tentando pensar positivo. Traz pra cá. Ó, Ctrl barra de espaço, eu faço isso daqui, tá? Do Maya, eu expando a perspectiva aqui, a tela, com esse canvas bem grandão para eu trabalhar. Aqui, puxa pra cá. Tá com muito polígono, vou botar 16, tá com muito 20. E aí? Offline ou online? Um falou off, um falou real time e outro falou real time ou real. Ah. Não cheguei muito à conclusão com isso não. Vamos decidindo junto aí, pensar. Não, o real também não é uma má ideia não. Mas é que, cara, eu gostei do Marmoset, velho. Não é tão grosso assim, um pouquinho menos assim. Ok, beleza. Puxar aqui. Aí depois eu vou. Ah, deixa eu fazer com isso aqui mesmo, assim. Depois eu vou modelar eles individual, né? Por enquanto eu tô fazendo aqui mais em cima da imagem para poder eu tentar acertar a proporção bem, né? Ó, aqui eu vou dar uma crescida legal assim, que é o aqui, beleza? Isso daqui assim.
Fazer com. Não, fazer com isso aqui é horrível. Fazer com quadrado mesmo. Ó, aí eu venho aqui, dou um smoothzão. Ah, dou um smoothzão aqui, ó. Um, dois, pronto. Aí esse daqui, ó, assim. Esse aqui eu posso deletar. Aqui eu vou deixar retinho. E dou um extrude pra cá, assim. Não, isso vai ser bom. Não, tem que ser do daqui, desse daqui. Vamos lá, aqui ó, fazer pra cá, pra aqui, assim. Bem melhor fazer com a topologia certinha assim, isso daqui, esse esquema. A chance de ficar mais bonito, a topologia ele deforma melhor. Aqui, beleza. Aí, prontinho. Aí, a topologia assim, excelente, ó. Bem melhor assim. Só tem que dar uma sustentada aqui agora. Aqui pra ficar bonitão. Aí, pronto. É isso, eu acho. Aqui, ó, um torus. Traz um torus pra cá. Radius aumenta aqui. Vou deixar bem no meinho. Vamos olhar de cima isso aqui melhor, né? Deixa bem na meiotinha aqui. Como que é esse aqui que eu me perdi agora? Ah, ele é mais grosso do que a parada, normal, isso mesmo. E o thickness dele é lá pra dentro. Essa pouca coisa. Ok, aqui ó, isso aqui vai sair e esse aqui também. Ok. Não era tão grande, é menorzinho. Aí tem um migué aqui que depois eu vou posso ver se melhor é eu soldar ou é se eu vai se eu vou fazer se ele vai fazer solto mesmo. Talvez eu faça solto, né? Então aqui ó, um dentinho. Ele é pouca coisa maior do que o. E por que não está centralizado? Ah, agora tá. Ele é pouca coisa maior do que o. Essa paradinha aqui, né?
Ele é mais curtinho assim. Aqui, ó, pra cá. Aqui esse jeans. É, tá dando pra entender o raciocínio, né? Tipo, eu tô fazendo só tentando seguir mesmo as formas bem básicas assim. Ainda continuo só com primitivas básicas, né? Até agora o que eu usei foi, eu usei tipo box, plane, cilindro, esfera e o torus, que é esse daqui que eu tô fazendo agora. Esse aqui eu vou trazer um pouquinho mais pra frente. Aí aqui tem um miguezinho. Né, que é isso daqui, ele é soldado com isso daqui. Enquanto eu não vou mexer nisso não. Será que se eu colocar um pouco mais de polígonos aqui, tem problema mesmo para depois, pro marmoset, isso daqui? Ou eu tô colocando coisa a mais? Assim. Não dá nada. Tem que sair da zona de conforto. Faz um marmoset no Reel, falou Rassius. Boa, faz sentido, cara. Beleza, fazendo um marmoset então. Tem alguém falou de partículas que eu li em algum lugar que me perdi. Acho que dependendo de como você apresentar o fogo, se for com partículas, acho que fica mais rápido no real time. Ah, pode crer. É, eu só preciso ver como que eu faria isso no Marmoset, né? O Lucas aqui perguntou por que você não faz fogo com partículas. É. Então, eu só modelei isso daqui só pra poder eu ter mesmo uma base aqui, né, numa mesh visual, uma base visual. Pra eu poder ver a minha blocagem geral assim, né? Tipo, nesse geralzão aqui. Isso aqui, quando eu bater uma luz aqui, já vai dar pra ver bem legal se tá batendo com minha referência, né? Tipo, eu vou jogar uma luz direcional mais ou menos conforme o concept, e aí eu vejo se tá legal, se tá funcionando ou não. Por isso que eu coloquei a mesh. Mas isso ali é só tá ali marcando presença mesmo, não é o que eu vou usar no final, não. Na verdade, eu não sei como que eu vou fazer isso no Armoset, né? Se alguém tiver uma dica aí, é essa questão do fogo. O que eu faria, o que eu não sei. Eu vou fazer um render estático, eu não vou fazer animado. Eu vou fazer tipo isso daqui. Né? Isso aqui daria pra fazer até numa pós da vida, por exemplo. O que eu tava imaginando é levar essa mesh pra lá e colocar ela um emissivo e aí ela ia iluminar a vela pra mim, o que já seria o suficiente pra esse caso. E depois na pós eu ia colocar uns efeitinhos do fogo em volta. Então, por exemplo, isso aqui, se eu colocasse um emissivo aqui, já ia resolver pra mim lá, porque ia me dar um efeitinho legal aqui embaixo. Aqui agora, deixa eu. Velho, peraí, deixa eu ligar o ventilador que tá um calor do cacete. Bora. Já liguei também o forno ali, deixei meu pãozinho de queijo queimando agora. Deixa o bicho rolar lá. Ah, temos alguma coisa já, ó. Tinha nada, né? No começo. Deixa eu só entender bem essa peça aqui. Ela é um cilindro bem com uma entradinha aqui bem suave. Isso aqui dá pra fazer normal map, ó, de boa, não precisa nem fazer no modelo. Então é um cilindrão aqui, pode ser. Ah, vamos desse no zero. 16 lados, tá bom. O ventinho aqui. Alguém já fez isso no. Vocês já viram alguém fazer isso aí pelo YouTube? Pegar e fazer uma cena completa assim numa live? Eu tô perguntando sério, meu irmão. Não sei se alguém já fez isso ou se alguém faz isso normalmente. Isso só veio na minha cabeça e eu falei, ah, vou fazer. Mas eu não sei se alguém já faz isso.
tentar modelar tão rápido quanto eu modelei lá o espadinha na live do Brito lá. Que ele não tá aí hoje pra dar uma. Agora aqui, ó, é um Taurus gigantão. Criei dois aqui sem querer. Isso aqui é enorme, ó. Aqui a perspectiva já não bate tanto. Deixa eu fazer um teste. Cara, agora que eu percebi, eu não salvei isso em nenhum momento. Meu Deus do céu. Pera aí, não tem nada salvo aqui. Meu Deus. Ó, aqui, tá vendo? Aqui já a perspectiva do machado em si não bateu tanto. Agora tá salvo. Tá salvo. Deixa eu fazer um. Tá bom. Mas nessa altura do campeonato já tá bem de boa. É, já tá de boa pra mim aqui. Já tá batendo bem as proporções. Acho que não, agora a perspectiva da câmera não faz tanta diferença pra mim. Tava fazendo no começo. Nossa. Depois eu vou rotacionar isso daqui, né? Pra não encostar no chão. Isso aqui eu posso esconder por enquanto. Agora eu vou mais no feeling mesmo aqui do que tá pronto já. Aqui é um. Faz esse triângulozinho. Deixa eu ver qual é a melhor forma de fazer isso. A Fatherless comendo solto aqui. Deixa eu ver um. Pra trilha sonora do Vênus. Essa trilha aqui é sensacional. Música tema do Venom com Eminem. Agora eu vou fazer. Tá, tô com um box aqui. E é bem menor aqui. Ih, vocês estão na live aí, velho. Alguém quer colar no Discord, ficar trocando uma ideia aqui? Fala pra mim. Se quiserem ficar falando as besteiras aqui. Nada que me dê um ban no YouTube. Seria uma boa, né? Vamos lá, o que vocês acham aí? A gente fica trocando uma ideia lá, velho. A minha ideia a princípio era de vez em quando colar no Discord lá e ficar trocando uma ideia enquanto tava trampando. Mas na prática não consegui muito fazer isso ainda não. Olha, esse daqui até que assim.
Aqui, beleza. Esse aqui passa um pouquinho, ó. Não, meu cachorro já sentiu o cheiro do pão de queijo. Aí não, Toruque. Não, não. Sai daí. Safado. Pensa num cachorro que gosta de pão de queijo, velho. Que beleza. Aqui agora vamos fazer esse bonecão aqui. Aqui é só um triângulozão mesmo, normal. Agora eu já consigo sair bem da referência ali em cima da câmera, né? Eu já consigo ir mais usando mais a minha imaginação mesmo. Porque a parte mais importante acho que já foi já. Ah, tem um esquema aqui. Ah, beleza. E aí, os caras vão querer colar no Discord? Deixa eu trocar lá, trocar o menu. Só ligar o áudio aqui do. Pro pessoal ouvir vocês aí. Aí, pronto. E aí, Lucas, suave? Rafael, tô fazendo um pão. Fazendo um pão? Ah, tá, pode não. Show, show. Suavidade total. Ah, peraí, velho. Eu tô com o fone do celular, cara. Vou botar um lado aqui do. E aí? Deixa eu ver se vocês estão ouvindo. E aí, tá ouvindo? Opa, tô ouvindo, salve. Opa, salve. Boa, cara, vamos ficar aí então trocando uma ideia. Vamos ficar aí então, né? É, Vai então, demorar um você. pouquinho. Vai demorar, hein, velho? É, Fica então. aí pra Tem gente. que distrair a cabeça. Daqui a pouco começa a bater o sono. Quando eu tô trampando de. Quando eu tô trampando de madrugada, geralmente eu tô sozinho. Kaliba. Não tão brabo assim. Acabou de entrar no CS aqui, velho, maluco. Pô, a gente podia jogar um CS mais tarde, hein? Só terminar aqui, acho que eu vou um CS, velho. Não sei se vai ter ninguém no servidor mais tarde, mas a gente vai lá. E aí, alguém manda um CS aí? Alguém joga CS que tá aí no chat, velho? Podia mandar um CSinho de saideira mais tarde. Sou CSzão AK ainda. CAK? Caralho, velho. Maluco, é a cara, então não dá nem pra brincar, então deixa quieto. Daí, se a gente jogar junto, vai cair numa partida só com AK. É, então, aí você vai puxar uns AK. Não, a gente vai um casual só pra não AK pesado. A gente vai ferir num o. casalzinho. Pra não ferir o menino aqui, velho, porque eu não preciso desse nível aí não. Tem que estar com esse reflexo bom. Então, a ideia que você deu aí da partícula é interessante, só que seria mais pra se fosse animado, saca? Como não é animado, Sim, não. não, eu repensei, é porque essa referência ela é mais cartoon, né? Eu acho que se deixasse É, ela. partícula ia ficar muito. Não ia combinar com o estilo do desenho. Não, até que Você não acha? tanto, aí dá pra fazer uma partícula, uma pegada mais cartoon, só que não vai ser animado, então não precisa, saca? É, sim, eu acho que ia dar muito trabalho só pra uma Sim, coisa sim. parada. Então eu acho que se você fizer uma pintura com um emissivo e depois jogar um blur em cima, fica mais interessante. Ah, boa, pode crer, acho que. Aí vai uma boa mesmo. Aí dá uma boa, entendeu? Faz uma pinturinha bem da hora, e daí no, na hora do. Não sei se você vai jogar no É. Photoshop pra dar alguma mexida. Ah, eu sempre jogo lá no Photoshop, dou um tratinho de leve. Então, né? Aí Você dá joga um pra. blur ali, alguma coisa, e já fechou. Boa, cara. Deixa eu botar isso aqui. Ué, peraí. Ah, sério, sério. Concept, você avisa a Não, eu pessoa que te só. chamou ou você só, ou não, só pega e pronto? Porque eu tava fazendo o concept, fiquei com medo de, sei lá, postar e a pessoa.
Não, só você marcar a pessoa, entendeu? Porque, tipo, você tá na internet lá e não é, tipo, um trampo profissional. É, se você tá na internet lá, é porque pode. É pra ver, entendeu? Pode ser usado. Então, não tem nada não. Só você, depois você posta, marca a pessoa, tipo assim, ah, esse trampo aqui é dessa pessoa aqui. E tá tudo Entendi. certo. Dá nada não, cara. Até o meu aqui, tipo, o meu seria um caso mais sério ainda, porque eu tô fazendo uma live, tá, mas tá. É, eu também tava fazendo uma live na Twitch, Ah, é? modelando, daí eu Ah, falei, legal. caralho, vai que dá Sabia muita não? zica. Você faz? Quando? Eu faço na Twitch, eu faço, tipo assim, quando eu tô mais com tempo Caramba. livre, daí eu pego e faço. Mas eu Ah, tô legal. Ah, tentando então fazer você não tem um dia certo, então. não, mas tô tentando ver se eu não consigo deixar mais pra noite pra fazer todo dia. Ah, legal. Ah, maneiro, bicho. Bota o link no Discord então pra pessoal ver e pra eu ver também, que eu não sabia que você fazia, não. Cadê? Tinha alguém perguntou uma coisa aqui. Live Corujão 3D, sim. Vai fazer textura também, Diego? Vou fazer tudo, Diego. Fazer até o render. Então, essa é a minha ideia, né? Vamos ver se eu tenho condições física e psicológica de chegar lá. Eu quero fazer tudo. A minha ideia é tentar. Cheguei, mano. Salve. Opa, salve, quem é o Rafael? Ah, o do pão, do pãozinho, show. Ih, velho, você joga um CS também? Você tava falando que agora há pouco. O maluco é AK aqui, velho. Putz, eu nem manjo, cara. Eu acho que a gente tá pensando em mandar um CSinho depois aqui, cara. Tem que chamar os outros malucos aí também, que jogam comigo. Mas faz tempo que eu não jogo, velho. Não tenho mais jogado. Só que eu lembrei disso agora porque eu vi o maluco entrando aqui agora na live, né? E eu tô aqui fazendo a animação ainda daquele Zelos lá. Daquilo que você postou outro dia do valor lá no Ah, canal foi do Brito. você que botou no Brito lá? É. Ah, vou e conseguiu fechar um valor legal lá. Você já tinha antes, você já tinha feito antes de eu falar, né? De eu dar É, ideia, eu né? já tinha fechado, mas eu tô fazendo aqui mais pra depois colocar no portfólio, né? Fazer uma demo reel. Sim. Mas você tá começando agora? A animação eu tô começando agora. Comecei, na verdade, faz uns 7 meses, mais ou menos. Ah, legal. E aí, tô aí, né? Tô na pista por aí. Ah, boa, cara. Ah, legal. Eu queria ser animador quando eu comecei, cara. E aí eu desisti muito rápido, porque não vi que não era pra mim, velho. Parabéns aí que você tá fazendo, que o negócio é treta, velho. Muita paciência, cara. Ah, o problema é quando o Maia não dá uns bugs do nada Dá e muito. fecha, né? Sim. Hoje já deu 3, cara, e eu não tinha salvado. Agora eu tô salvando a cada 2 minutos. É muito treta, cara. Tem Mas não tem animação. save automático? Tem. Tem. Tem, você usa o autosave? Ô, cacete. Mas eu não gosto muito de usar. Até no Não? Max eu também tirei o autosave. Ele acaba pesando muito quando entra no autosave. E aí demora pra voltar pra cena, né? Pra voltar pro Eu trabalho. me irrito com o autosave do Substance. Às vezes o arquivo tá pesado, ele vai dar o autosave Puta, e trava tudo. o autosave do Painter é fogo, cara. Porque você tá com um trampo lá grande, cheio de bake. Sim, Tipo, 10 GB. Aí você tá numa fritação lá, parada daquela travada de 2 minutos. Uma raiva. Do nada. Só que salva, já me salvou muito isso, cara. Porque o Painter, ele diferente do Maya, ele dá pau também. Só que ele nem avisa, velho. Ele só fecha na sua cara e aí já era. Aí é E eu fogo. já perdi horas de trampo com essa brincadeira aqui, tipo, porque não tinha o autosave. Aí eu deixo ligado, nem tiro não. Eu acho que essa espessura aqui tá ok. Eu tô meio perdido aqui. Não, acho que tá ok. Vou deixar meio grosso em cima. Essa lâmina aí você vai jogar no coisa lá para modelar? No ZBrush? É. Sim. Ah, com certeza. O que eu vou jogar certamente lá no ZBrush é tipo o machadinho, a madeira e as velas.
Talvez até. Aqui eu acho que eu consigo fazer no próprio modelo esses dentinhos aqui. Não preciso nem levar você pra não. Esse daqui eu vou com certeza. Mas o Sculpt do Maia não é bom, não? Não, é horroroso. Passa um pano só, tipo, pra você fazer um terreno, talvez agora pra fazer esse tipo de sculpt aqui, de detalhamento, esse nível de detalhamento não, sem condições. O mapa ali você vai desenhar ou vai deixar só uma folha em branco? O mapa, É, porque. não, eu vou, talvez eu pegue um vetorzinho de nessa pegada, entendeu? Acho que eu vou pegar um Entendi. vetorzinho com esses pinheirinhos aqui. Caramba, meu pão de queijo, peraí, tá aqui, mano. O mapa, eu vou, não, eu vou, talvez eu pegue um vetorzinho de nessa pegada, entendeu? Acho que eu vou pegar um vetorzinho com esses pinheirinhos. Caramba, meu pão de queijo, tá aqui, mano. Show, agora sim, abastecido, velho. Agora sim. E aí? Ah, agora sim. Tá me ouvindo aí? Acho. Ó, quem tá aqui, velho? Atrás do pão de queijo. Caralho, velho. Tá aqui. Toquezinho. Ah, tu não. Ah, na lâmina, vamos lá. Ah, aqui, até que tem uma cena aqui já, cara. Temos algo. Mas demora 3D, né, cara? Não tem como. Você tá uma hora e pouca já, só tem isso daqui, tipo, quase nada. Pô, eu tô modelando umas pedras. Mas é umas pedras específicas e é mó chatão. É, cara, pedra é treta de fazer, cara. Parece fácil. Sai daqui, cara. Vai, pedra é treta. Pra você chegar num resultado legal. E se for específico, então, tipo, aquela parada bem. É, É, cara, tipo, tem pedra. uns buracos na pedra específicos, umas coisas assim. Vamos ver como é que eu vou fazer isso daqui. Ah, suave. Achei que ia ser mais difícil. Quem é? Não sei se você viu. Você tá fazendo cenário lá na Unreal, hein? Eu? É, como que é? Como assim? Cenário que a gente estava treinando um Ah, cenário não, para desenhar. aquilo lá era só treino, tipo, eu não Ah, mexi só mais treino. naquilo. Quando eu for fazer outro agora. Ah, não, você tá falando o de terror ou aqueles que eu tava soltando no Instagram? Não, aquele do Instagram lá do deserto lá que você estava fazendo lá. Ah, não, aquilo lá foi só estudo. Eu não Só vou ficar mais estudo. mexendo naquilo lá. Eu vou fazer depois mais naquela pegada, mas aí vai ser do zero. Aquilo lá serviu muito para eu estudar. Porque eu nunca tinha nem aberto a parada. Eu gostei muito, cara. Você já viu um. Peraí. Eu acho que tá vazando o fone de alguém com televisão. Acho que é o meu, foi mal. Eu pensei que o antigo.
aqui, ok. Isso aqui é bem afiado. Aí voltei, tá escutando? Opa, tô sim. Você já viu o software Word Machine? Já, eu usei um dos daqueles cenários lá. Usei no. Nenhum que tinha uma vegetação. Tinha bastante vegetação, tinha bastante verde. Eu usei o Word Machine. É muito bom, cara. Ele é muito feio, mas ele é muito bom. Ele é feio pra caramba. Mas ele faz uns terrenos muito realistas, né? Faz, cara, não. E rápido, isso é fácil. É, eu achei sensacional. Só que ele parece tipo. Você usou a versão free dele? Usei a free, é. É bem, aí é meio limitado, mas foi só pra eu estudar mesmo, pra eu conseguir gerar um... Eu só queria gerar uns normal map, uns displays, lá, bem suave. Ele é muito bom. Não, é sensacional, cara. Gostei muito, ele só é bem feio, ele parece tipo... Ele parece um software muito antigo, né? Parece tipo um dos 95, sabe? Essa pegada assim. Aí, aqui já foi. Cara, o machadinho tá quase pronto. Agora só falta as bandagens, mas acho que essa bandagem eu vou fazer no... Nesse... Ah, não. Vou fazer brechão. Um vinho de queijo pra todo aqui. Tá quente, cara. Tem outro também que faz terreno. Um terreno bem realista, né, cara? Esqueci o nome dele agora. Eu não lembro. O que eu pesquisei, eu vi se tem pouco conteúdo na internet, principalmente em português do Word Machine. Ah, né? Cara, eu nem achei português. Ah, não, achei sim. Mas eu. Eu mas achei... Cara. Eu tô tentando lembrar. Eu esqueci o nome do só. Tem um que faz. Os bem realistas, cara. Eu tenho... Acho que esse 3D Map Generator. Não, é 3D Map Generator? Tem um que pega as fotos do Google Maps, né? E... Sim, sim. Você dá pra essa. Tem um plugin do Blender que faz isso. Sim, é. Não, todos os softwares têm isso. É, você baixa, ele vai direto pro. Você baixa o FBX, já vem com os mapas, é show demais. O do Blender, ele abre o Google Maps direto dentro do Blender, entendeu? Nossa, ah, é? Uhum, e daí você consegue animal? Ficar mexendo. O Maps dentro do Blender, daí você dá zoom na área que você quer e você coleta informações daquela área, tipo, você não precisa sair do software. Nossa, do Blender, velho. Ele faz tudo dentro do próprio Blender, é muito da hora. Puta, maneiro isso daí, cara. E isso é bem útil, não pra mim, assim, porque eu não preciso, mas, cara, isso pra trampos, eu não precisei ainda no caso, mas, tipo, trampos grandes de publicidade que tem filmagem, essas coisas que você juntar e fazer o 3D bem, bem fiel, cara. Eu já tive que modelar, tipo, partes de São Paulo pra alguns comerciais. Porque não tinha essas paradas aí. Aí, porra, suave, né? Facilita demais. Cara, não tem desculpa, né, bicho, trampar com isso hoje. Cara, não, dificuldade tá... Que ajuda bastante. Dificuldade, cara, tá chegando ao nível de zero, cara. Só tem facilidade agora. Tem um monte de coisa aqui que eu nem vi. Rafael, pensei que o anti-ruído ia tirar. Ah, Rafael. Ah, cara, não, de boa. Mas tava baixinho, cara. Se quiser colar. Eu tenho anti-ruído também. Eu tinha dois anti-ruídos aqui. Eu tava usando o da Nvidia, o anti-noise, só que tava dando pau no PC. Aí eu tive que tirar. Aí eu tenho só um anti-ruído do próprio Streamlabs. E não dá conta, nem sempre. Isso aqui é só pegar e dar uma crescidinha assim.
Eu nunca modelei desse jeito. Que olhando a câmera assim pra ajudar? É, eu tava ajeitando a câmera. Eu sempre deixava o desenho no PuriRef e depois ia no olhômetro. Ah, tá. É, eu também fico toda hora vindo e voltando aqui, porque, tipo, aí me ajuda um pouco, assim. Eu acostumei a fazer assim, aí me ajuda. Eu consigo entender bem o shape dessa forma. Mas o PuriRef tá sempre abertinho aqui também. Ele é muito bom. Tá aqui, ó. Eu fico dando Alt Tab. Mas pra proporção mesmo, assim, essa parada de deixar o desenho dentro do Maya me ajuda muito. Tá olhando aqui. Ah, depois se quiser colar o Rafael de novo, de boa, cara. No Maya tem input box que dá para mexer ainda mais os segmentos. Se alguém sabe se tem alternativa para o Blender. É, então, cara, o Maya, na verdade, essa parada de qualquer coisinha que eu mexer aqui, tipo, essa forma aqui que eu comecei com o box e tal. Só que, ó, tá vendo? Ele gera uns inputs aqui, esses inputs que já era. Agora que eu já adicionei extrude e tal, principalmente quando adiciona, tipo, edge loop assim. Ele não é, ele é totalmente destrutivo, ele não é tipo stack igual do ZBrush, não, do Max. Eu acho que o Blender também é de boa pra você trabalhar assim, que eu perco tudo, aí agora é tudo na mão. Se eu quiser adicionar tipo extrude, se eu quiser adicionar novos segmentos, aí eu tenho que fazer tipo manualmente assim, ó. Porque o Maya é bem, ele não é pra isso, entende? É porque eu acostumei a modelar assim, é bem raiz essa forma, na verdade. E é mais difícil, né? Mais trabalhoso, mas eu acostumei, tô de boa. Na verdade, acho que eu vou fazer de qualquer jeito, depois eu acerto. Você vai dividir esse daí em quantas texturas? Sei não, cara, vou ver o processo aqui. Eu acho que não. Acho que não vou precisar de muitas, não. Esse aí você podia ter feito um lado e depois dado... É, eu desisti do lado de cá já. Eu já desisti, eu vou fazer a parte de cima só. Daí você dá um espelhozinho. Eu podia ter ligado a simetria, mas aí no caso agora eu vou realmente fazer só isso. Vou fazer um lado e depois eu venho fazer o outro, porque tava perdendo tempo. Boa noite, Luciano Chinelato. Que nome é diferente, legal, cara. Por você trabalhar na Vetor, já trabalhou com Rafael Seguini. Ah, o Seguini. O cara do Jaspion 3D, tu com ele pessoalmente? Ah, sim, cara, eu conheci o Rafael, ele trampava na cadeira de trás lá. Aí ele saiu pouco antes da gente de começar essa parada aí do Corona, ele saiu de lá. O maluco é um monstro, velho. O maluco é bom, esse Rafael. O trampo que ele fez é absurdo. Ele tá não sei quanto tempo, quantos anos ele tá fazendo o trampo do Jasper. O maluco fez sozinho, cara. Ele realmente fez sozinho. E lá na Vetor ele tinha muita liberdade. Ele ficava fazendo isso lá no trampo mesmo. O pessoal deixava ele fazer, cara. Absurdo o trampo. O maluco é bom. Ele é muito gente boa. Você acha que esse ano volta a galera tudo pra Vetor ou vão continuar indo em casa? É, não, acho que esse ano não. Acho que eu não sei dizer, né, informar direito. A gente consta o coordenador lá, parece que vai ficar mais de boa só quando tiver a vacina, saca? Entendi. Mas tá rolando bem a... Sem... Tá rolando bem home office. Tá funcionando bem, cara. Porque a gente usa o PC, a gente trampa remoto. Como? Será que eles não pensam em deixar alguma galera depois talvez em casa? Sim. Mesmo ah, cara, eu acho que vai se reinventar, na verdade, sim. Tá bem... É menos custo pra empresa, né? Ficar... É, menos custo, sim. Um prédio inteiro pra todo mundo. Só de café, velho, que gastava lá,
É, só o economia de café já acho que já talvez já compensa, porque tipo era muito café, sabe? Café expresso. Aí tem todos os outros custos também, tipo assim, a energia não muda tanto. É, talvez pelo fato da gente não estar lá, aí as lâmpadas desligadas e tal, aí tem a máquina de café que não tá usando, a geladeira usa menos, mas tipo os PCs a gente usa lá normal. Eu tô fazendo isso aqui meio que no automático, não tô nem, tava nem prestando atenção mais. Agora que eu percebi que eu tô demorando um tempão aqui. A gente usa o PC lá, saca? Remoto. Eu trampo daqui, mas a gente acessa por VPN. E tá rolando mó bem, cara. Eu pensei que eles tinham mandado as máquinas para casa dos funcionários. Não, porque a gente precisa da pipeline, saca? A gente precisa atrapalhar na pipeline, tem trabalho todo mundo interligado e tal. Nossa, PC que foi, agora eu vou fazer essa bandagezinha. Fazer suporte nessa peça aí é meio chatinho. Como? Fazer suporte nessa peça aí é meio chatinho, porque eu acho que vai marcar o lado de fora. Ah, sim. Deixa eu botar uma luz aqui ver como é que vai se comportar agora esse shape geral. Aparentemente tá bem de boa. É. Ô senhor Santos, salve. Olha Barbosa, salve, filhão. Tranquilo? Aí, direto do Canadá, ó, audiência lá do Canadá, ô maravilha. Tranquilo, Ale? Não sendo 10 anos? Não, acho que foi isso não. Ah, o Ale respondeu, há 4 anos. É, eu não sabia exatamente quanto tempo ele estava fazendo, mas era bastante. Então, 4 anos, cara, imagina, cara, 4 anos você fazendo um trampo, o mesmo trampo. Eu sinceramente, quando eu fico no mesmo trampo, sei lá, 6 meses, cara, eu já fico já dá uma enchida de saco assim de leve, cara. É bem na moral mesmo, assim, porque enjoa, cara. A gente tá acostumado a fazer. Eu tô acostumado a fazer bastante coisa diferente. 6 mesinhos, 8 meses, já trabalhei em projeto que fiquei 8 meses e. Vai começando a ficar chato. O maluco, por 4 anos, o maluco como guerreiro, mas ele fez uma parada muito animal, cara. Ô Igor, salve! Os caras da Vetor, velho, aqui. O que esses malucos estão fazendo aqui, velho? Só os monstros. Vamos fazer um teste de luz aqui rapidão. Ó, vamos ver nossa. Está funcionando. Ah, funciona. Funciona. Aí, ó, tá vendo? Cortou um pouquinho do livro aqui. Ainda deu um cortezinho que fica legal. Eu acho legal essa cortadinha aqui, ele ficar um pouco fora do ângulo. Ah, maravilha. Que bom. Se for fazer em real time, você vai ter que dar bake, né? Ou você vai jogar ele. Sim. Não, então, tá, não em tudo, vou fazer só no, nos principais, eu acho. Não precisa em tudo, não. É pouca coisa, vai ficar leve. É uma cena pequena, né? Acho que. Sim, aí não tem animação, é tudo paradinho. Deixa eu colocar aqui, vamos colocar isso daqui. Vou fazer só uma blocada com esse. Se eu consigo colocar de boa. Acho que isso aqui eu nunca fiz, cara. Desse jeito. Cadê?
Cadê o Ale? E ele? Fazendo umas aulas com o Fer. Você tá louco, velho? Fazendo aula comigo? Cola aí, Ale, no Discord, velho. Vamos trocar uma ideia. Aqui. Quando você faz pano, você faz ele com espessura ou deixa ele Não, flatzão? faço espessura. Faz espessura. É, então, no caso, quando eu faço o trampo normalmente, normal, assim, com render offline, né? Porque eu uso, geralmente eu uso um pouco de SSS no pano. E aí eu preciso de espessura pra ficar com resultado legal. Mas também não é em todos, né? Tipo, não é uma regra minha, não. Às vezes eu, dependendo do pano, mas eu prefiro sempre com espessura. Porque, às vezes, também se você pegar o lado oposto, né? O lado de baixo, que não tem normal, aí vai dar ruim, principalmente se eu tiver um pouco de SSS e se eu tiver displacement. Entendi. Ainda tá com ruído aí? Tá, tipo, tá baixo, sabe? É, tipo, não é um ruído, É, só tipo um. é um som de TV no fundo, uma parada Pessoal assim. que dá uma conversada aí no bar. Vamos lá. Terminei a blocagem agora. Da animação? Show. Quando é que você tem É, que entregar? o cara pediu para fazer uma modificação. Eu tô lançando a lança, né? Então eu tenho que correr, depois correr de lado e aí depois ele para jogando a lança. E aí você tem algum tipo de. Você tem algum tipo de bloco de filmagem para seguir essa animação ou você tá indo só da criatividade mesmo? Não, cabeça. Da cabeça? Cabeça. Então você se grava às Aí eu vezes tô pra. pegando. Não, não, eu me olho no espelho, né? Eu tenho de frente assim pra porta aqui da sala, eu tenho um espelho grande. Aí eu venho fumar um cigarro e fico me olhando na Ah, posição, mágico. faço pose por pose. É, não tem como, né, cara? Tem que rolar essas paradas pra animação, cara. Tem que dar essas de. Essas paradinhas de teatro, cara, que Sim. eu não curto, mas tipo, não tem jeito, você tem que fazer, cara, porque é realidade, né? É, você faz a realidade e aí entre uma pose e outra você tem que ainda exagerar a realidade, É, né? tem que. Que aí você exagerando no, na animação parece que é real. Sim, exatamente. A animaçãozinha que eu tô fazendo aqui, cara, tá com uns exageros muito legais. É, porque é um bichinho, é um ursinho. Então, tipo, não tem como ser real, né? Tipo, é um ursinho e o bicho não tem nem perna direito. É muito curta a perna e os bracinhos. Muito treta animar. O animador que fez mandou muito bem. E fica legal pra cacete, cara. Tipo, uma parada não existe, sabe? Você sabe que não existe, mas tá lá com a vida. E aí os exageros do bichinho. Uma caminhada que é pra ser uma coisa real, com os exageros, aquelas pernas curtas do bicho, fica sensacional, Pois eu quero dar uma olhada. cara. Ah, eu vou soltar quando eu estiver pronto, quando o maluco lá, quando for pro ar. Ó, primeiro paninho aqui foi, aí eu vou soltar sim. Aquele trabalhinho que você postou no Insta deu problema? Eu tive que tirar, Não é que deu problema não, ele já tá no ar, mas aí eu tive que dar uma segurada. Ele já tá no ar, na verdade, né? Tá publicado pelo cliente já, mas aí eu tive que tirar pra esperar umas paradinhas aí. Que rolou alguma alteração no jogo, entendeu? Tá, tipo, alguma correção que tá rolando no jogo. Eu tive no mesmo dia, cara. Deu mó desânimo. Eu vi, daí eu voltei pra poder dar mais uma olhadinha. Eu falei, ué, não tá aqui, Sumiu, achei que sumiu. alguém Tá tudo lá ainda, só que tá privado, né? Tipo, quando eu tinha. Ah, voltar, entendi. vai. Tá do mesmo jeito. Só privei, só. Eu falei, porra, tive que tirar, velho. Mas o tipo, se eu sentar no canal do Hay Day lá, tá o filme lá, saca? Tá.
Só que em relação ao jogo, algumas coisas estão mudando lá, né? É por parte da Supercell mesmo, da parte nossa da Vetor já tá tudo certo. Agora eu tô meio perdido nesse daqui. Ah, tá, acho que entendi. Isso aqui eu vou ter que fazer do zero. É, terminar esse paninho aqui eu acho que já era, velho. Aí eu vou abrir o veio e vou detalhar. Você vai fazer esse pano enrolado no cabo ou você vai fazer na textura? Não, aqui eu vou fazer o paninho enrolado. O que eu posso, eu faço modelado, cara. Eu prefiro bem mais. Me dá um pouco mais de trabalho, mas eu sempre preferi assim. Legal, que essas paradas aqui eu vou, tipo, totalmente no escuro, tipo, eu não treino antes, Ué, então eu não sei se vai na dar hora. certo, sabe? Mas na hora, velho, tipo isso daqui, tá Tá dando te errado. virando. Não, agora tá dando certo. É muito arriscado isso que eu faço, passar mais Tem um livro, tem vergonha. a, tem o detalhe no livro ali, né? De metal no canto, né? Tem os detalhinhos aqui, ó. Eu só não tô entendendo. Ah, cara, eu tô viajando isso aqui, tá. Não, agora eu entendi. Peraí, tô perdido. Isso aqui acho que tá encostando no chão, né? Ou tá voando? Não É, entendi. não, acho que ele tá levemente voando, ele tá tipo erguendo e entortando ao mesmo tempo, eu acho. Que tá estranho Eu ele acho. voando direto, É. Ah não, esse pá tá encostando no chão porque o outro tá né? É. passando por cima. Eu tô fazendo besteira aqui. Ele tá encostado no chão. E o Não outro tá, passa por ele tá cima. voando muito. Agora que eu vi na perspectiva aqui que não tá fazendo sentido isso. Ele tava muito. Tipo, ele tá encostado e fazendo curva ao mesmo tempo. É, ele começa a fazer curva no finalzinho aqui, mas tava muito exagerado, tava muito alto. Não é assim, não pode ser assim. É tipo isso, só que. Ele já ia ter caído com o peso. É, exatamente. O peso já era pra ter derrubado ele. Aí é por isso que aqui ele afina tanto, por causa do peso Sim, do. ele dá uma dobrada forte e passa por debaixo daquele outro ali que você É, fez. isso mesmo.
hoje só tá no suquinho. Hoje, é, cara, o café já foi, já. Já também não posso sair tomando um monte seguido, não. Eu já entrei aqui na parada com um cafezinho. Acho que agora deu certo aqui. Agora isso aqui vai ser por baixo, depois eu ajusto. O paninho dá mais trabalho que todo o resto. Aí acho que ele começa a entortar quando ele tá debaixo do. Pano é chato de fazer. Fica escondidinho aqui. Esse daqui vai por cima. Cheguei, gostei da na lata aqui. Ah, no cabelo? Ah, curtiu? Show aqui, ó. Deu um jeitão, ó. Ajeitei a barba. Show demais. Cola aí, Britão. A gente tá no Discord aqui, velho. Se quiser colar aí e falar as coisas nada a ver. Esse aqui vai por cima, esse aqui vai por cima. Acho que vai ser isso. Não mexi muito nisso não, cara. Acho que talvez eu posso dar um tapa no. Ah, deixa eu ver se é isso. Tipo aqui, com certeza eu vou precisar dar uma. Aí é tipo um nozinho na ponta, né? Aqui tá tipo um nozinho. É tipo um nozinho na ponta. Pior que essas paradinhas aqui, cara, dá vontade de ficar arrumando o infinito. Só que sempre vai ter o que mexer, cara. Eu tenho vontade de sair mexendo em tudo, mas eu vou deixar assim por enquanto. Vamos lá. É, já ficou legal assim. Não, tá bom, aí já tá com um caimentinho aqui. Parece natural, parece. Deixa eu ver. Aí tem um nozinho aqui agora, mas daqui, deixa eu ver se isso aqui eu faço no. Não sei se isso daqui eu faço no ZBrush ou se eu faço no. Eu vou tentar fazer aqui. Tipo aqui, na verdade, eu posso pegar esse daqui. Acho que isso aqui é coisa para fazer, acho que. Vou fazer aqui, vamos ver se eu deixo orgânico. Aqui, ó, deixo certinho Faz aqui, bem dou quadradão aí, lá no um risco. ZBrush só dá umas puxadinhas. Deleto aqui esse. Extrusão. Você deu a espessura na cordinha? Não, vou dar ainda tá.
É isso aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é o tipo de coisa que dá pra deixar bem orgânico no ZBrush, mas aqui eu consigo já dar uma leve entortadinha. Só uma ajeitadinha. É que tem um delay, né? Tipo uns 20 segundos. Ah, é, pode crer. É, você tá com delay, verdade. É que, tipo, eu mutei você no YouTube, escuto você por aqui, mas tem um delayzinho até eu Tem, mostrar. pode crer. Agora esse nó aqui eu não faço ideia como vou fazer isso. Ah, não, dá pra fazer no miguezão aqui. Que é, normalmente tudo eu faço no migué mesmo. É um por cima do outro, né? Mais ou É. menos. Exatamente. Você é de São Paulo mesmo, velho? De outro estado? Sou do Paraná. Ah, Paraná, cara, legal. Ah, minha irmã mora no Paraná. Deixa a minha irmã quieta aí, velho. Deixa pra ela não, cara. Mas ela mora num lugar muito longe, ela mora em. Como é o nome do lugar mesmo? É Francisco Beltrão, conhece? Conheço, mas É, nunca fui tipo, para lá, mas eu conheço. é bem longe. É longe mesmo. O pano demorou mais que a arma inteira, né? Sim, cara, é muito trampo fazer. Eu não sou bom de orgânica, saca? Orgânica é sempre a parte que eu mais demoro. A parte de achar shape de modelagem orgânica é pra mim, nossa, eu consigo fazer e tal. Eu me viro, mas não é exatamente o meu forte, não. Eu realmente estou um tempinho já nesse paninho aqui. Tá criando outro paninho? Não, eu só vou fazer um negócio que quando tirar, quando ver por baixo ali, vai parecer que é do nó. Ah, sim. Eu tô deixando ele escondidinho Como se tivesse dobrado, né? aqui. Isso, é. Fica escondidinho ali, tipo assim só. Tá um migué do cacete aqui, né? Ah, mas ficou bom esse miguezinho. Ninguém vai reparar. Deixa eu ver. Não, vou mexer muito por enquanto, não. Acho que por enquanto é isso. Que o pergaminho tá ok, sucesso. Ah, agora eu vou ter que detalhar o livro. É, porque a blocagem já não faz tempo, agora eu fui detalhando mesmo. Vou detalhar esse livro aqui. Esse daqui, por exemplo.
dar uma rotacionadinha nesse livro, né? Esse aqui. Ah, sim, sim. Ele tá. Aí, ó, safety. Aí o que eu vou fazer? Esse aqui eu vou deixar um pouquinho mais grosso. Aí aqui, ó, esse aqui eu posso deletar, esse meio, né? Deixa só essa capinha aqui. Dá pra deletar a parte de baixo desse cubo aí, né? Porque não vai aparecer. Como que é? Esse o livro, tipo, a parte de baixo do livro não vai aparecer, né? Tipo, deletar ele pra... Essa daqui? Não, essa aqui aparece sim um pedacinho. Essa daqui? Não, a parte de baixo desse, do primeiro livro. Ah, tá, sim, sim. É, depois eu vou deletar o que não for aparecer. Esse daqui é o que... Tipo, é o de a parte cima. De baixo das moedas. Não, tá muito fino isso aqui. Um pouquinho mais grosso. Aqui, ó, fazer a capa do livro assim. Ó, foi que deu um mesh display, né? Um reverse aqui, pra quem não sabe, invertia normal, ficou tudo preto, né? Porque a normal tava invertida, tava lá pra dentro. É, aqui eu posso fazer o seguinte agora, ó. Posso adicionar um loop aqui e um aqui. E pegar agora essas. Ah, faltou daqui. Esse daqui. Eu posso pegar agora essa parte aqui, ó. Tudo. E dou um duplicate face. Isso daqui agora. Ué, peraí. Entendi por que tá torto. Não entendi o que ficou torto, não é pra ter ficado torto. Aí, ó, essa partezinha aqui, né, que tá saltadinho do extrude aqui, sucesso. Meiotinha que ela tem. Tem um parafusinho aqui nesse livro, cara. Tem um parafusinho. Sim. Acho que é o parafusinho que segura essa lateral de metal. É. Agora não sei se eu faço isso aqui, se vai ficar muito. Ele ia ficar bonitinho, tipo, pega um quadrado, né? Daí deixa ele se. Ele é todo bevelzinho, cara. Vai fazer diferente. Não sei se na marmoset vai dar ruim isso aqui que eu tô pensando em fazer. Não sei realmente.
É isso, em cima e embaixo. Aí, ficou bonitão. É, só tá com o ZBrush, dá ruim com essa topologia aqui. Agora é só dar uma consertada aqui, tá tudo certo. Podia ter feito assim. Ah, não, aqui embaixo. Embaixo aqui ficou menos. Tá certo. É isso, tá certo. Um aqui. Dá para tirar aquelas faces internas, né? Se quiser É, otimizar. depois eu vou dar pra otimizar. Dá pra deletar tudo isso aqui de baixo. Isso aqui tudo vai embora. Isso aqui é uma cena. Vou ver como vai se comportar Uma lá. cena Se. pequena, né? Que nem precisa ficar se preocupando com isso. É, porque eu não posso ficar tanto tempo aqui pensando Sim. nisso, senão vai dar ruim. Eu... Amanhã é meio-dia e está aí ainda. Nem pensar, pô. Daqui a pouco vai fazer 24 horas que eu tô acordado, seu louco. Alô. E aqui agora tem essa meiotinha aqui que é o. Você vai fazer a textura nesse mesmo estilo ou vai deixar mais puxado pro realismo? Não, vou tentar seguir esse estilo aqui, que é o que eu tenho tentado treinar ultimamente, fazer um estilinho cartoon mesmo. Eu tenho gostado bastante desse. Porque eu já faço o realismo direto, tipo, no meu trampo, né? Quando eu fazia até pra mim também, eu sempre fui nessa pegada. Realista cartoon. E no trampo eu também faço isso. Agora eu tô tentando seguir esse estilo mais estilizado para treinar também, porque não é meu forte. Então tem sido um treino muito legal fazer, principalmente por causa das lives aqui, que é o que eu tento fazer uns negócios diferentes. O que eu sei com coisas novas. Aqui são as páginas do livro. Isso aqui é tudo textura, não preciso. Tipo aqui por mim eu faria várias folhinhas, sabe? Isso aqui pesa mais, né? Fica muito mais Isso legal. é mais fácil pegar e fazer na textura, né? Na verdade, você podia fazer folhinha por folhinha, acho que é três livros, né? Acho que não vai É, pesar não o. ficaria tão pesado, mas também, tipo, tá longe, a textura aqui vai servir de boa, porque botar alguma qualidade legal aqui na. Agora aqui eu vou ter que fazer um bem bolado. Esses rasgos na capa aí dá pra fazer, acho que direto É, no Maya. isso eu vou ter que fazer aqui mesmo. Senão vai. Não vai nem chegar perto do. Eu preciso fazer um. Assim aqui, que senão não vai dar. Agora vai lá. Tá entortando, né? Ah, entendi É porque tá por causa entortando. do. Porque o Por causa disso daqui, barraquinho ó. no tupi tá dobrado. É aqui, ó. Ah, é por causa disso daqui. Se eu só ajustar aqui já resolve. Aí, agora não dá mais problema.
O outro lado também tá, esse ó, terceiro. Você usa o Maya que nem tá lá na vetor ou o teu é um pouco diferente? Não, não. É, eu uso. Não, lá, é de lá. O de lá que é bem mexido, mas é por causa da pipe. Não é. Uhum. Mas tipo, Não. os menus, assim, os atalhos é Ah, não, parecido. é tudo igual. É mais. Tem opções novas, entendeu? Tipo, pra gente abrir arquivo é de um jeito diferente. É mais por causa disso. Mas o resto, assim, o Maya, a interface em si é normal, mas tipo, se eu apertar aqui. Eu aperto File aqui, vai ter um monte de opção nova aqui. Aí eu boto pra abrir, não vai abrir essa tela aqui, abre uma totalmente diferente também. Se eu Entendi. boto pra exportar, se eu boto pra importar, vai abrir um monte de coisa diferente. Que é da pipeline, não é. Tipo, é dentro do Maya, mas é bem mexido. Eu tô adicionando um monte de coisa desnecessária. Isso aqui tudo dá pra deletar depois, mas. Por hora, velho. Já salvou o arquivo de volta? Acabei de salvar. Tô salvo. Agora eu tô salvando, velho. Tava esquecendo bonito. Ó, aqui já todos os cortinhos. Esses cortinhos já dá uma diferença absurda quando é cartoon assim, cara. Mesmo. Dois dias não. Eu acho cartoon um estilo muito da hora. É porque legal a demais, cara. série que eu tô fazendo agora é cartoon. É legal demais, cara. É muito maneiro. Uma cena legal pra você montar seria com Lego, né? Puta, pode crer, cara. Aí fica de boa montar. Você monta as pecinhas, monta todas as peças e depois só vem encaixando. Aí fica suave demais. Aqui, vou dar uma inventada, cara. Tem outro livro aqui em cima, na verdade. É, tem outro. Diferente. Aí agora tem essa bandeirinha aqui. É, cara, não tem como. É muito trabalhoso montar o negócio. Não dá pra fazer tão rápido. Sim. Parece Ah, que. mas esse livro dá pra você dar um Ctrl C, né? E jogar pra debaixo e pra cima Não, o daqui. livro eu vou usar o mesmo. Mas falando, tipo, nem abri as UVs ainda. Nem precisa fazer três livros diferentes.
É uma paradinha tão simples e pra entortar pra baixo é chato. É que eu fiz o contrário, eu tenho que fazer. Eu fiz de um jeito, eu tenho que fazer o contrário. Eu primeiro boto esse daqui na posição que eu quero. Aí aqui agora eu adiciono. Vamos usar até o scoot, deixa eu ver se o scoot aqui vai ficar legal. Aí ficou legalzinho. É porque tinha que fazer o contrário. Dá uma puxadinha na perninha. Se fizesse uma simulação de tecido? É, ia cair bonitinho, mas aí também ia estar demais. Colocava ali, soltava, pum, fechava bem bonitinho. Cadê? O pessoal do chat acho que dá um cochilado. Pessoal do chat também. Caralho, velho, 11h40, já tem 2 horas e 40 que a gente tá aqui. Meu Deus do céu. E alguém ainda tá só pelo CS, velho? Não duvido nada. Pode ser que ótima sim. Ótima ideia, suco de maracujá. Fazer o seguinte, eu vou abrir o vídeo desse daqui, esse daqui vai ser o meu livro principal, depois eu vou duplicar ele. Opa, tô aqui de boa e ganhei um pastelzinho. Pô, como assim? O pastel aparece sozinho?
É, comprei. Não, eu tô aqui em casa, daí compraram um iFood, abriram a porta e me deram um pastel com Nossa, sorvete. Aleatório. Que vida é essa boa? Isso não acontece aqui, não. Tá garantido já o lanchinho da noite. Sorvetinho, pastel, beleza. Vamos dar uma organizada nessa cena que tá azul. Levar pra dar uns sculpts já e renderizar algumas coisas, senão vai não sair daqui não. Eu gosto de ir renderizando enquanto eu vou fazendo. Okay. Na verdade, como eu faço no Maya, fica mais fácil de renderizar no Maya. Agora com uma amostra vai ser diferente. É. Essas velhinhas aí é meio chatinha de fazer a cera derretida. É, vou fazer um sculptzinho lá, vamos ver o que acontece. É, vai dar um trampinho de leves aqui. Mas beleza, vamos lá. Não, você nem mexer isso não. Versinha do livro Sucesso. Ah, perfeito. Já vai abrir a UV agora? Já, desse aqui já, porque eu acho que eu vou duplicar ele e vou. Já, eu já vou ter que começar a fazer os sculpts aqui pra fazer uns testes de render, que senão não vai sair. Esse aqui tá com UV. Esse aqui eu posso deletar. Bugou o meu cursor aqui, vê quando acontece isso, cara. Tô pensando em comprar uma mesinha pra usar como mouse. Como assim? Entendi. A mesinha? Essa que você tem aí, com caneta? Ah, tá, tabletzinho que você tá falando. Ah, você não tem aí?
Não tenho, tô pensando em pegar uma. Cara, boa, cara, compensa. Eu tenho uma One by Wacom, a outra média. Mas essa daqui é a verdinha que eu uso, é o modelo anterior. A modelo novo ela, eu não gostei muito não. Aí, não curtiu? Não, então, e não tem mais dessa. Essa daqui, se for comprar só tem usada. Já pensou em comprar casa que tem tela? Ah, sim, mais pra frente talvez, mas é porque realmente eu não preciso, saca? Eu não. Não eu, o que eu faço é tipo, o que eu mais faço é textura, é render e modelagem hard surface. Eu faço tudo com essa. Eu uso a tablet pra tudo. Eu tô modelando aqui no Maya com a tablet. Eu uso, faço. Animação faço com tablet. É, então pra mim resolve muito de boa, não precisa da telinha. Mas eu vou ter mais, eu pretendo pegar uma assim só pra ter mesmo. Aqui, você vai ter que se rasgar bem no meio aí, separar em tipo em dois pedacinhos. o que eu estou fazendo aqui é para ver se eu consigo fazer um corte só. Acho que aqui foi. Aí, ó, sucesso. Pra não ter que separar ele, deixa eu. Você já comprou a textura ou você pega umas Como? texturas e você já comprou a textura? Como assim, se eu já comprei a textura? Aqueles packs de textura já pronto, tipo terra, Ah, tá. metal. Cara, eu tenho isso do Substance, do Source. Eu tenho isso Tem uma habilitado. biblioteca, né? É, eu tenho a biblioteca. Eu assino lá o Painter. Aí eu tenho acesso àquela biblioteca toda lá. Então, eu uso bastante coisa de lá, pronto de lá. Ou então eu já usei, eu tenho uns packs sim aqui de textura, mas aí é mais para realismo. De tile de terra, de calçada, pista, essas coisas, saca? É, quando eu preciso de uma espada bem realista, eu uso esses, que é tipo feito por foto. Aí fica animal. Mais um aberto, esse livrinho aqui também. Esse aqui pode ser até automático, cara. Aqui, ó, tudo reto. Aí aqui, isso aqui eu não preciso. Aí dá para arrancar esse par de baixo aí, né? Vou arrancar tudo isso daqui, ó. Deixa só isso. Não precisa nem ser automático, na verdade, cara. Esse aqui pode deixar. Deixar as linhas aí ficar retinho. Pronto, o livro já está todo aqui. O layout do livro.
que reiniciar o Maia porque deu esse erro do cursor aqui que eu não tenho como voltar. Tamo aí, ó. 2 horas e 48 já. Vai dar maior meia-noite, live. Caralho, velho. Oi? Acho que é a maior live que você já fez. Já, não, nunca adorei isso tudo, não. Você é louco, é muito tempo. Até porque, tipo, as pessoas não conseguem ficar muito tempo, entende? Tem como segurar muito tempo o pessoal. Que hoje realmente eu quero ir até onde eu consigo, cara. Até onde eu aguentar. Mas a galera tá ficando aí, tá mais de 20 pessoas desde que se abriu. Você é louco, é muita gente. A galera tá tancando. Mas muita gente também deixa aberto e vai dormir, saca? Porque ninguém aguenta não, velho, tá tarde. Não, mas tem uma galera que assiste. Tipo, você entra lá na Twitch, lá, por exemplo. Uhum. Às vezes o cara... 10 mil pessoas e tá 10 horas com a live aberta. É, pessoal de Twitch, né, que joga e tal, fica, é 12 horas de live, 8 horas de live. É muito tempo, né, cara? E a galera fica. Eu acho animal. Se o cara falar, ah, hoje vai ser live de 10 horas, a galera comemora ainda. Sim, o pessoal curte, né, cara? Vou usar bastante UV automática, velho. Sem dó nem piedade. Ó, aqui é o livro. Aqui. Mas você faz bacon em tudo? Caralho, a voz do maluco surgiu do nada, velho. E aí, foi velho? Mal. O maluco saiu do chão, bicho. Não, eu tinha nem lembrado. Você tava mutado? Eu tava mutado aqui pra, caralho, por causa dele. Velho, do chão, o maluco saiu, cara. Eu faço... Então, nesse caso aqui, eu acho que eu não vou chegar a fazer de tudo não, cara. Porque a cena é pequena, não preciso otimizar tanto. Eu vou fazer do que der, isso aqui eu vou tirar. Eu vou fazer do que der, saca? Tipo, se precisar. Mas eu acho que não vai precisar de fazer tanto assim, não. Mas, tipo, isso daqui provavelmente o livro eu vou fazer, porque eu quero fazer alguma coisa ou outra no ZBrush. A espada com certeza eu vou fazer. Mas, por exemplo, moedas acho que nem precisa, né? Que ah, não, moeda não. Um dourado só. É, moeda eu vou fazer. Eu vou pegar um alfa aqui, tipo, eu até pesquisei, ó. Se eu pegar aqui, é tipo, gold, coin, sei lá, alfa, já aparece algumas. Então eu posso pegar uma qualquer dessa daqui e transformar em preto e branco, entendeu? Fazer o, aqui ó, vou pegar uma dessas aqui, pegar da rainha aqui, rainha Elizabeth. Eu tenho várias dela aqui, deixa eu ver. Isso aqui eu não faço, não consigo entender o que é aquilo, não tem nada aqui. Pode ser uma que não precisa ser uma de... Tipo, uma cor de ouro. Você pega e depois você muda lá no... Pode ser. Tanto faz. Eu botei gold coin aqui só pra... Sim. Mas... Pode ser. Se eu botar gold coin, você vai fazer um negócio legal. Ah, tem... Posso colocar... Ah, tem a porrada aqui, achou. É, eu pego uma aleatória aqui, entendeu? Eu faço um mapinha, uma alfa e já era. Faço... Aí sai, eu tiro o normal map daqui. Então, tipo, isso aqui é uma coisa que eu não preciso de bake. A espada, eu acho que eu vou fazer bake. Só
Ó, tipo, os livrinhos aqui. Já com a UV aberta, só sair duplicando e já era. Tem uns mapas antigos bem da hora que dá pra colocar, hein? É, né? É, vou ter que achar um. Se tiver uma sugestão aí. Só escrever mapa antigo que aparece uns muito foda. Então, vou pegar qualquer um assim já. Esse aqui, tipo, o V desse aqui é ridículo. Vou até fazer agora. É, só, é um plane, né? Esse aqui é um, pronto, tá pronto o V. O V mais fácil do mundo. O V desse aqui já tá pronto. Vocês costumam ficar trampando até tarde ou ficar fazendo alguma coisa à tarde? Quando vocês dormem cedo, dormem? Eu tenho uma rotina. Eu gosto de trabalhar de madrugada. Cara, é bom, né, cara? É... Nossa, é bem sossegado, cara. Eu prefiro ter... O problema aqui de trabalhar de madrugada pra mim é que eu tenho um problema com sono muito grande. Eu sinto muito sono. E aí eu chego um momento que eu não consigo controlar, então eu durmo no PC. É que você acorda cedão. Eu acordo cedo, então. Mas não é só por isso não, é porque eu durmo muito fácil mesmo. Uhum. Aí eu durmo no PC, ou então eu começo a mexer no trampando, mas cochilando, aí quando eu percebo, tipo, eu estraguei o trampo todo. Nós já perdi coisa assim, cara, tipo. De ter que recuperar autosave, porque eu mexi muito dormindo e estraguei a parada. E não sabia onde estava o problema. Fiz muito já isso. Você já fez algum freela pra Supercell? Eu? Uhum. Sim, eu trampei no Clash Royale. É que eu ainda não posso postar, daqui a pouco eu vou poder soltar o que eu fiz. Eu trabalhei 6 meses com eles. Foi como freela mesmo, porque eu tava na Vetor. Uhum. Aí foi o Clash Royale, o Clash of Clans eu não fiz nada não. Clash Royale você conhece, né, o jogo? Uhum. Então, fiz pro Clash Royale, foi legal pra cacete a experiência, cara. E... É, e esse Heyday, né, que era Supercell também, só que esse foi pela Vetor. Deixa eu ver se é automático aqui vai ficar bom, vai estragar hoje. O problema é que ele faz uns cortes muito aleatórios. Aí, tem uns caras no chat aí, ó. Tô só ouvindo, trampando aqui. Aí, geral é trampando, cara. Trampando e escutando. Sim. É isso que é legal, tipo, né? O pessoal fica geralmente. É, o pessoal trampa até tarde normalmente, né? A gente fica. O pessoal dessa área não tem muito. Não tem aquele. O default lá, o de.
8 é 5. É difícil, cara. É Ainda mais se a porque. gente fizer freela, a gente pode trabalhar o que quiser, né, cara? Sim, é que em casa, né? Não tem Porra, em hora. casa é suave demais, cara. Tô curtindo muito. Certo, ser automático aqui não vai dar ruim. Ah, é bom, é vocês que estão aí trampando e assim, trampando na madrugada tá cada vez mais difícil para mim. Saúde pedindo menos. É, cara, isso é um problema sério. Não é fácil, não. Tipo, não é uma coisa simples trampar de madrugada. Não é nem indicado, né, na verdade. Quando eu falo sempre aqui o quanto que eu tô trabalhando até tarde e tal, isso aqui é por. Já expliquei várias vezes, né? Isso é provisório, cara. É só eu atingir os objetivos que eu tenho aí, mas de boa. Porque isso não faz bem mesmo, não. Você tá doido? Isso faz mal pra cacete. Não dormir. Isso é temporário. Isso é temporário, com certeza. E cara, vale a pena, sabe? Você se sacrificar um tempo, porque depois eu quero ficar suave, cara. Eu quero trampar só porque eu realmente gosto, não porque eu preciso. Porque hoje eu não posso parar de trampar ainda, saca? Não posso Você falar pensa em abrir um assim, acho. estúdio? Oi? Você pensa em abrir um estúdio? Não, não, não. Não, não, nesse, não esse estúdio convencional de assim, um estúdio com nome, que contrata pessoas e tal. É porque a minha parada é mais. Eu quero ficar mais na área de educação mesmo, saca? A área de educação tá legal pra mim. É uma área que. Pode dar uma estabilidade muito boa, anda sozinho de boa. Ela anda bem sozinha. O estúdio não, cara. O estúdio tem que estar ali. Cara, você, dono de estúdio não, você tem que estar praticamente 24 horas ali em cima, cara. Isso eu sei porque, tipo, a gente trampa pra estúdio, né? A gente vê os caras que estão à frente. É legal, cara. Você vê seu trampo na rua que o seu estúdio fez e tal, mas é muito. Depende muito de você, sabe? Não anda sozinho, é difícil andar sozinho. Tem que estar muito grande pra você contratar uns caras pra fazer andar sozinho, cara. Tô bem de boa de estúdio, cara. Tipo, eu faço os trampos que eu pego e terceirizo. É quase um estúdio, né? Na verdade. É tipo um mini Eu estúdio. terceirizo assim, mas eu faço, né? Eu às vezes eu repasso alguma coisa, mas é eu que tô cuidando, então é quase um estúdio. Mas abrir lá a empresa, um CNPJ só para isso, contratar gente, assinar, tá doido, tô fora, tô bem. Bom. Tem bastante estúdio já aí pra galera, tá bom. Meu Deus, tem ainda essa espada pra abrir essas UVs aqui. Jesus Cristo. Essa aqui. E a mesa, você não fez as madeirinhas ainda, né? Não, é. Mas ali é de boa. Eu só faço uma ripinha, abro a UV e duplico elas. A parada é essa espada aqui. Mas o mais treta é o caderno e essa espada. As espadas que vai ser rápida até. Aqui já tá com planar. Já tá com planar.
O mapinha tá preto, né? Acho que é anormal, tá invertida, né? É, acho que eu... É aqui, ó. O que eu fiz aqui, velho? Eu deletei alguma coisa, será? Acho que eu deletei. Esse aqui é de boa, porque tem esses cilindros aqui que ficam escondidos, olha, estão vazados. Você dá um corte. Você dá um corte aqui embaixo e tá tudo certo. Você abriu da vela já? Da vela não, da vela também é de boa. No desafio do Brito, você vai dar teu curso, então? Vou dar o ticket do curso. E você tá fazendo lá? Vocês vão fazer? Eu já tô fazendo, já. Ah, legal. É, cara, os prêmios estão bem bons ali, bicho. O maluco fez um desafio bom pra cacete, cara. Desafio legal, ousado. Ousado pra cacete. Quem ganhar aí, cara, você tem... Tá, você tem chance pra cacete, bicho. Manda mó bem. Esforçando um monte aqui. Eu tirei, desde o dia que ele anunciou, eu só fiquei, tipo, na pesquisa, entendeu? Sim. É, então, você viu ali que a, você viu que a parada dele ali é mais a história, né? Uhum, então. Se mandar, fiquei, tipo, mandar bem numa história ali é sucesso, cara. Eu fiquei bolando uma ideia, antes, colocando um monte de referência no Puri Rap, nossa. Porque é foda você criar uma historinha, tipo, você tem que pensar. É bastante. Muito treta, velho. É mais difícil. 3D não é bem. É mais difícil você fazer 3D, porque você tem que encaixar as coisas, entendeu? Tipo, o sentido daquele mundo. Sim, o 3D fica ficha perto da história, porque... Nossa, é difícil, cara. Eu já fiz roteiro e tal, já fiz, tipo assim, pra estudo e tal, por causa de faculdade. Eu já fiz alguns filminhos também, que eu sempre gostei da parte de filmagem. É difícil demais, cara, fazer roteiro, você fazer montagem de filme, são coisas muito difíceis. O pessoal não tem muita noção disso não, mas o negócio é difícil demais. Sim, é muito foda. Mas é da hora quando o projeto tá pronto, né? Tipo, tudo aquilo que você imaginou tá assim na... Sim, aí é legal pra caramba.
Mais. Meia-noite 10. A hora passa muito rápido, né? Quando você tá produzindo, cara. Você vê. E olha que é só uma blocagem, né? Tipo, dou, passou o tempo quando se percebeu. Então, CAK mesmo, você tem quantas horas de CS? Acho que quase 1.000. Você é louco, velho. Mas recente ou você já faz tempo disso aí? Faz tempo, eu tenho CS acho que desde 2014. Doido, cara, muito tempo jogando. Sim. Você já chegou na fase de pensar, cara, perdi tempo nisso ou nem aí? É porque, tipo, não é muito seguido, entendeu? Tipo, é É, durante vários anos, por causa do assim, tempo entendeu? que tem, né? É porque tem gente que, cara, não se desprende do negócio. Ah, eu chego, tipo. Eu cheguei a ficar 1 ano sem jogar CS. É porque se eu jogo muito tempo a mesma coisa, eu enjoo, entendeu? É, isso também, isso acontece. E daí, tipo, eu paro. Ou se eu vejo que eu tô começando a enjoar, eu também paro. Falo assim, não, vou esperar um pouco. Vou ficar aí 1 mês, 2 meses sem jogar esse jogo. Senão eu vou enjoar e vou acabar deixando jogar por muito, muito mais tempo. Eu acho que eu fiquei 1 ano sem jogar CS. Daí eu voltei porque meus amigos começaram a jogar também. Daí a gente fez um timinho só pra jogar junto. Daí a gente consegue patente mais rápido com o time fechado, É, porque com o todo mundo timezinho fechado fica forte. show. É, daí todo mundo evolui junto. Estou mandando as automáticas aqui sem dó.
Lá no desafio vocês têm que mandar o progresso? É, ele falou que não precisa mandar, tipo, se você não quiser mandar no Discord, não precisa, mas quando você terminar o trabalho, você tem que mandar o IP, tipo, por e-mail, entendeu? Ah, tá, entendi. Tipo assim, ó, você não é obrigado a mandar no Discord, mas se, quando você for enviar o trabalho finalizado, tipo, manda as imagens do IP por e-mail pra gente ver o que você fez. É, exatamente. É, você tem que mostrar que você produz, tem que comprovar, sim, né? Você pegar o negócio pronto aí, você eu escolhi. Tinha assets lá e montou. É, exatamente. Tipo, a minha cena eu tô fazendo tipo, tudo, tipo, pedra, árvore, mato, tô fazendo tudo, entendeu? É show, assim que é bom. Que daí é bom que treina, eu fiz muito pouco folhagem, coisas naturais, assim. Você treinar um pouquinho, fazer uma grama, um coisinha assim é da hora. Ó, aqui no CS tá 829 horas. Você é louco. Tempo pra cacete. Tempão. Mas acho que eu também tô muito atrás, não, cara. Não, não chega a isso. Não, você é louco. Você já deve estar com umas 1000, né? Ah, tem 247. Ah, 200 já. É. Até uma época que eu tava jogando bastante com os brothers aqui. Você tem muito joguinho na Steam? Não, é bem... só tem CS. Só tem CS, PUBG, que eu joguei um tempo também. PUBG é muito bom, aliás. E acho que só é. Não, peraí, tem mais algum. Não, tem jogo. É só CS e PUBG. E o DCS que eu jogava simulador de voo. Ah, tem o Dead by Daylight, também joguei um tempo. Ah, parei. Eu não sou de jogar, não. Difícil. Só o CS mesmo que eu fiquei. É o único que eu tenho estado aqui que de vez em quando eu gosto de entrar e dar umas balinhas, sabe? Uhum. Mas é, tem sido cada vez mais raro. Gente, opa. Então eu tô indo dormir um pouco, cara. É bom, hein? Isso é bom, cara. Tá começando a ficar pesado aqui. Tá. Vou mentir não, velho. O sono também tá começando a vir aqui. Mas o sono em mim começa meia-noite começa a bater, cara. É que eu tenho que forçar muito a barra pra ficar. Eu sou obrigado a ficar daqui... muitas vezes. Até umas 4 horas da manhã eu já levanto de novo e já mexo mais um pouco na animação. 4 horas, velho? Meu Deus do céu, eu aqui. 4, 5 horas da manhã. É mesmo? Caralho, eu achei que eu levantava cedo.
Aí, por exemplo, esse cliente é lá da Dinamarca, então 4 horas da manhã ele já deve estar de pé. Ah, essa tampar com o cliente de fora tem essa parada. Horário. Você às vezes tem uma vantagem quando o cliente tá com. Tá pra trás, né? De no horário. Sim. Quando ele tá pra frente, aí se dá uma arregaçada. Quando você tem coisa pra entregar, né? Ah, velho, não vai travar, não. Meu Deus do céu. Agora eu só vou juntar os clips no Maya para a animação funcionar legalzinho. Mesclar a animação já era. Safe Bom. demais, cara. Deixa a live rolando aí pra contar as horas pra mim. Deixa. Show. O computador vai ficar ligado aqui. Você deixa o PC ligado? Vocês deixam o PC ligado à noite também ou vocês desligam? Eu deixo ligado. Eu desligo Deixa. só na saída da manhã. Eu desligo porque senão eu não consigo dormir. Ah, é? O barulho dele não faz eu cair no sono. Ah, mas é mó bom, velho. Computador é muito barulhento? É mó bom o barulhinho. É aquele barulho das ventoinhas, sabe? Daí eu tipo, ah, caralho, tem que desligar. Sei. Daí eu fico ligando. É, no caso, Esse não negócio. fica no, não fica no quarto. Então, mas eu gosto de dormir com barulho. Olá. Tipo, de ventilador, sabe? Eu ligo o ventilador só por causa do barulho, né? A maioria das vezes que aqui em São Paulo não faz tanto calor, não faz calor. Mas o ventilador tá sempre ligado. O note aqui eu troquei agora em abril, mas esse aqui é muito barulhento, gente, É pessoal. meu. Nossa, eu peguei um Alienware. A ventoinha não para, fica 70% direto. Putz, esquenta muito, então. Pior que meu, ele não passa de 50 graus. É a ventoinha mesmo, diretão. Não tem Ah, controle. trabalha bastante, então. Gente, bom descanso. Vou deixar Valeu, a live velho. rolando aí. Show demais. Valeu, cara. Daqui a pouco. Bom Depois descanso eu aí. dou uma olhada como é, onde que terminou. Isso aqui vai longe ainda. Vai lá, cara. Boa noite. Descansa, descansa lá, bicho. Valeu. Até Tchau, tchau, mais. gente. Tchau, tchau. Eu já percebi que isso aqui eu não consigo acabar hoje, não. É muito. Demora muito, né? É um projetinho aí que. Se pá, umas 10 horas, né? É, vai ser por aí. Travou? Não, não, tô aqui. Não é porque teu mouse tava com uma Não, é que eu bolinha tô assim. digitando aqui o mouse por cima, eu tô digitando na outra tela. Entendi. Eu falei, crashou, Maia. Ah, D3. Pode que deixar teu esposo live, sim, com certeza, cara. Não tem como, percebi que não tem como. Assim, a primeira olhada que eu dei assim, cara, acho que dá pra fazer isso em 3 horas. Porra, impossível, eu tô abrindo o V. Terminar de Acho que se abrir o. fosse só um machadinho, você tinha conseguido. Ah, não, o machadinho já tinha matado já, certeza.
É, o machadinho já tinha ido já. Tava fazendo textura essa hora, ajustando mesmo, tipo, adicionando detalhes, só macetando, né? Porque já ia tá pronto. Agora isso daqui tá muito grande. Caralho, agora acho que crashou. Mas há 3 horas e 25. Nossa, foi muito chão, velho. Cansativo, cansativo demais, bicho. Mas legal que vários caras deixaram rolando aí pra dar um. Deu um upgrade pra mim. Não conta horas pra mim. Eu preciso completar 4 mil horas no YouTube. Cara, se você tivesse fazendo live na Twitch, que esse público, você, que nem eu, você já tinha a filiação com a Twitch já. Ah, é? Eu consegui a filiação, você só precisa ter uma média de 3 visualizações pra você conseguir a filiação. Puta, é pouco então, né? 3 visualizações. Fazer live 7 dias diferentes na semana e mais uma coisinha lá que eu não lembro. Daí você já libera pra galera se inscrever no teu canal pagando, pra doar dinheiro, tipo, várias coisas você libera daí. Ah, é, pode crer. Então, no YouTube é tipo 1.000 inscritos e 4.000 horas de exibição. Tipo, é muito mais filtrado o negócio, sabe? É bem Você já treta. consegue. 4.000 horas de visualização é muito chão, cara. Eu tenho 1.600 agora. E é muita coisa, já. Sim, é muita coisa. É muita coisa mesmo. E você também já consegue, tipo, passar propaganda, entendeu? Tipo, ah, vou no banheiro, dê esse clique e deixa passando uma propaganda. No, na Twitch? Isso é tipo, ah, porque a propaganda você ganha dinheiro, né? Ah, é assim que funciona a Twitch? Eu não manjo nada da Twitch. Tipo, nada mesmo. Tipo, você. Acho que a cada 10 minutos. Tipo, o meu é a cada 10 minutos eu posso passar uma propaganda se eu quiser. Ah, que legal, cara. Eu dei tipo, E ah, eu você vou tem ali no quanto? banheiro, Você tem daqui a sub pouco. lá já? Não tenho nenhum sub ainda. Mas tipo, ah, galera, eu vou ali fazer um lanche. Daí você pega e, ah, vou já passando uma propaganda aqui de 1 minuto. Daí beleza, entendeu? Tipo, você já ganhou ali um centavo. Ah, sim, com certeza, cara. Tipo, mas é assim mesmo, né, cara? Começar pequeno. Ó, Sim. eu tenho 7 meses já de YouTube aqui. Tá começando a tá crescendo sempre, tá subindo sempre, tipo, número de a galera se inscrevendo e as minhas horas de exibição. É, tem que ser tipo perseverante, saca? É, não é fácil não. Mas eu tô bem de boa aqui, cara. É muito legal fazer esse trabalho aqui. Ó, acho que o machadinho foi, cara. Vou deixar os UV dele prontinho aqui, ó. Porque acho que, ó, dica do D3 aí tá valendo, cara. É muito treta, bicho. É muito pesado isso aqui. Muito cansativo. Tipo assim, não chegou perto da hora de. A quantidade de horário que a gente trabalha por dia, né? Mas tá. Tô seguido aqui, né? Ah, mas cara, tô feliz com o resultado. Tem bastante coisa aqui já, pronto. Deixa eu fazer um renderzinho. Porra, tá ficando legal. Acho que mais do que uma ou duas lives pra terminar. É, talvez mais duas, cara. É. Mais duas de três, né? Não, eu não vou fazer tudo isso esse tempo todo, não. Talvez eu faça, termine de abrir as UVs e grave um time-lapse, sabe? Igual eu fiz nos outros projetos, que era projeto completo. E solta um time-lapse, porque é muito repetitivo esse processo. Tipo, abrir UV, posicionar a câmera, então, aí depois pintar a textura, aí sim, aí é legal fazer na live. Porque para o pessoal ver, né? Tipo, perguntando o processo que tá fazendo. Porque agora essa parte Joga. ela tá bem repetitiva. Eu também não quero que a parada fique muito chata, porque tipo, ninguém vai assistir 3 horas e pouco de vídeo. É, foi mais mesmo pela zoeira assim de fazer um projeto seguido, né? Pra quem assistiu aí vai assistir depois. O Diego Almeida tá aí ainda, velho. Vai dormir, bicho. É igual eu vejo um concept, penso pra modelar. É, cara, é todo o trampo que eu vejo, eu acho que. Parece que eu vou terminar em 2 ou 3 horinhas e, cara, você vai ver, passou com 5 horas e você não fez nem a metade da parada. É, vai ser sempre assim. E aí, Diego, se acordar até agora e você manda um CS, velho, deixa eu salvar isso daqui. Ó, então,
De 3D chega, né, bicho? 3 horas, bateu 3 horas e meia agora, certinho. Deixar pra continuar Recorde. né, numa próxima. E aí eu vou gravar um timelapse das UVs e deixar todas as UVs prontinhas e tal. E deixar prontinho pra poder esculpir e preparar o bake. Aí numa próxima live dá pra fazer umas texturazinhas show já. Fazer o bake e as texturas, né? Acho que vai ficar de boa. Pô, mas ontem deu. Mas foi legal, deu pra dar um. Deu pra dar Deu uma para dar uma avançada. avançada Pô, deu pra dar uma avançada muito boa. Mas assim, mesmo sendo 3 horas e meia, deu pra fazer bastante coisa. Não é simples não, mas a cena tá completinha. agora. É só questão de só fazer as madeirinhas ali embaixo É, e depois eu vou fazer as ripinhas. Ah, mas show. pequenininho. Ceninha é legal, cara. Ceninha completa, assim, sempre é muito bom. Você aprende muito, ó, o que o Diego falou aí. Aprender muito, porque são vários tipos de material, né, cara? É tipo. Principalmente para quem está começando, que é uma cena pequena que já Sim, é envolve uma muita. cena pequena, cara. É pequena e. Acho. Ah, tá bem avançadinho aqui. Bem avançadinho. Show demais. E aí, quem vai colar no. Você vai mandar um casualzinho aí? Vamos aí então, rapidão. Só vou no banheiro ali antes, já venho aqui, Show, beleza? show. Já vou deixar abrindo aqui no Discord. Aí, Tá bom. pessoal. Vocês que acompanharam aí, cara, que ainda está acordado, tem. Vocês estão trampando aí, ou acompanhando, ouvindo, ou até mesmo vendo, valeu demais aí pela presença. É uma pena sim. Não consegui fazer tudo, não tem como, não teve como, cara. Eu realmente acho que subestimei demais. Não, eu subestimei demais o concept e o tempo, cara. O tempo realmente é um inimigo aqui nesse caso. Eu acredito que mais uma ou duas lives no máximo eu termino isso daqui. É porque é realmente uma cena relativamente simples, só que não adianta, né, cara? São muitos processos e processos demorados, principalmente agora da UV. Mas, ó, valeu demais aí, gente, pessoal, que ficou comigo aí esse tempo todo. Caraca, meia-noite e meia. Tá sendo cada vez mais legal fazer essas lives aqui. Tá ficando legal demais. Pegando sempre cada vez mais um jeito, tentando pegar o costume de falar enquanto produzo, que sempre foi uma coisa muito difícil para mim. Tipo, enquanto tô fazendo alguma coisa, principalmente no 3D, tô produzindo, mexendo, movimentando ali o mouse, modelando, pensar em formar frases enquanto tô fazendo isso é muito treta pra mim. Isso tá sendo um treino muito legal para mim. Eu tô conseguindo fazer isso cada vez mais. Pelo menos a blocagem fechou, realmente. A UV mais ou menos, né, cara? Eu fiz a UV do. Falta a UV do. Das velinhas, vou fazer das moedas. Do livro eu vou fazer uma mudança ou outra no modelo, pouca coisa. E as madeiras, né, que nem tem ainda. Ah, mas safe demais. Ó, meus jovens, valeu demais. Eu vou fechar aqui então pra não ficar tão longo, porque depois alguém vai ver gravado. Quem vai ver gravado também vai ver a quantidade de horas e vai tomar um susto. Eu até gravaria a parte de CS aqui, mas aí acho que mistura muito o conteúdo. Vou mandar esse CS então. Vou fechar por aqui, gente, ó. Tá minha cara aqui. Valeu demais, tá? Missão 10. Obrigado aí pela presença, pelo apoio. Tamo junto, gente. Vamos produzir. Falou, gente. Fica com Deus, cara. Boa noite, bom descanso. Até mais. Fui.